vocês querem salvar o Alec e a Lau, então clica aí no like! Galerinha, se você ainda não deixou o like, deixa o like aí! Deixa o like! Morreu! Vocês deixaram o like? E aí, galerinha, beleza? Eu sou o Alec e eu sou a Lau! Bem-vindos ao canal Alec Go! Hoje vamos tentar derrotar todos os monstros de Rainbow Friends Capítulo 2! Mas a gente só vai conseguir se o pai vir ajudar a gente! Comenta aí! Ajuda, pai! Pra ele vir ajudar a gente! Sem ele, a gente não vai chegar até o final! Comenta aí, em 3 segundos! Ajuda, pai! Vamos lá, Alec? Em 3, 2, 1! Alguém me chamou? Galerinha, mas não esquece de se inscrever aí no canal! Ativar o sininho! E agora, bora pro jogo! Estamos aqui! Olha o tanto de inscrito que quer jogar com a gente! Meu só Deus! Só cabem 15 ali dentro. Vai ter que ser uma corrida muito maluca, né, Ari? É. Só sei de uma coisa. Hoje a gente não sai desse jogo antes de conseguir zerar e escapar daquela fábrica. A gente vai conseguir, né? Não é fábrica, é parte de diversão. Vai que é de diversão dessa vez. E eu e o Alec vai ser melhor que o pai, né, galerinha? Jamais. O pai é especialista em Rainbow Friends. Eu ainda nunca joguei o capítulo 2, mas vocês vão ver. Olha só, tem uma coisa pra falar pra vocês. Eu não vou entrar na caixa. E eu desafio vocês a fazer o mesmo. Complicou. Ué, vocês não são bons? Não. Comenta aí, galera. Sem caixa. Não, sem não, não, caixa. Não. E agora, vocês preferem com ou sem caixa? Sem caixa é mais divertido. Vamos ver, vamos Bora ver. Bora entrar? Né? Vamos ficar aqui pertinho, porque ó, só cabe 15. Quem vai entrar com a gente será, hein? Ai. Vou contar até 3 e nós entra, beleza, Alec? Beleza. Vamos lá, galera, junto. Deixa o like aí antes de todo mundo entrar. 3, 2, 1. Olha só, teve gente que entrou antes da gente. O Sandrinho ficou pra trás. É uma pena, gente. Só cabe 15 no servidor. Eu queria que coubesse mais. Nossa, se nós tivéssemos uns 50, o jogo ia acabar voando. Eu gostei, hein? Quantas vão sobreviver até o final? Boa pergunta. Eu vou, só sei disso. Não me diga. A gente tá brincando. A gente vai sobreviver mais do que o pai. Revivendo 10 vezes? Claro que vocês vão sobreviver. Nossa. Gente, fica aí até o final pra ver quem vai sobreviver melhor. Jogo comecando. Comecando. Que é isso, que é isso? Estamos correndo, pai. A gente tá indo. Você vai ver pra onde. Tá. Que legal. A gente é o primeiro correndo já, ó, viu? E quem que é esse carinha aí? Ele não tinha no capítulo 1. Ele tá tentando invadir o parque de diversões. E a gente pegou ele. Mas o quê? Ó, o laranja. O que o Arlet tá fazendo aqui, ele mesmo? Ele é um inscrito. Tem monstros aqui. Por que vocês não me ajudam a encontrar as luzes SOS? Todo parque temático tem. Suspeito. Não entre. Tararara. O Red. Quem gosta do Red? Ai, que legal. Ele vai explodir a gente agora, pai. Abriu. Ah, ele vai soltar o Green e o Babão. Ah, não. Aí não. Será que eles estão mais espertos do que no primeiro? Então, eu acho que sim. Isso vai ser divertido. Não vai ser. Corre! Corre, porque a gente tem que encontrar 25 lâmpadas, pai. 25 lâmpadas? 25. E a gente vai encontrar primeiro, ó. Ah, meu Deus do céu. Nesse aqui eu tô perdido, eu não conheço nada do mapa. O Alec aparentemente também está perdido, porque nem saiu daí de dentro. No primeiro eu já era especialista em achar as coisas, sabia onde estava tudo. Nossa. Uma ponte que cai. E tem algum monstro já livre ou não? Tadinho. Ô, Alec, você tem que ser mais ligeiro, você não encontrou nenhum ainda. O Babão, olha o Babão ali só esperando a gente. Ai, meu Deus do céu, ele viu alguém? Ele viu eu? Ele viu você. Alec! O castelo do azul, tem um castelo dele agora só? Tem um castelo do azul Babão. Ô, Alec. E tem o trono dele lá. O que você tá fazendo na caixa? Não era sem... Já era. O pai já era. Galera, esse azul parece que ele tá mais esperto. Ele tá muito ligeiro, né, Alec? Olha isso, ele não para de correr atrás da gente. Deixa eu entrar aqui, ó. Também dá pra esconder? O imperador gigante foi encontrado. E foi pelo verde, eu escutei o barulho dele. Alec, deixa eu procurar. Ah, não.
dá pra andar na roda gigante. É sério? Dá pra andar, vou andar aqui, vou dar uma voltinha na roda gigante. Falou, galera. Eu não quero andar. Enquanto vocês acham, aí eu vou ficar aqui, beleza? Isso mesmo, você fica aí, eu vou encontrar... Olá, já encontrei uma, porque eu sou boa. Ó, eu tenho uma dica. Você sabia que se você andar agachado na área do roxo, ele não te pega? Quê? Eu tô passada, chocada. Foi um inscrito que falou isso no outro vídeo. Tá enganando a gente pra gente morrer. Então, olha lá, fica vendo. Ele não pega! Viu? Não pega! Pode ir sem medo! Parece que é nossas mãos, não parece? É verdade. Nossos inscritos ajudam a gente. Foi um comentário no outro vídeo que eu vi. Valeu, inscritos! Continuem dando dicas. Deixa eu sair daqui que eu vou... Eu tenho que achar alguma coisa também! Faltam só 5 lâmpadas. Oxi. Uma está com a gente. Mas não pegou foi nada. Eu peguei 2. Todo mundo pegou. O verde aqui, galera. O verde é o monstro mais bonzinho que tem no jogo. Não é nem um pouco é bonzinho. Sim, ó. Dá pra andar perto dele. Ele não ele tá nem vai aí. Te pegar. Não pega. Não pega. Eu tenho Olha certeza. Ali. É, Green. Fala, a gente é amigo, Green. A gente é amigo. Será? Claro. Você é verde e o Green é verde. É isso mesmo, a gente combina, a gente somos irmãos de cores. Ó, o Green tá querendo brincar com você. Vamos, Green, olha lá, ó, viu? Ele não me pega. Ô, pai, olha isso que legal, você já viu? Não, eu não vi nada ainda. A gente pode fazer um... Que é isso? Olha só, a gente vê o parque inteiro daí. Ó, pula aí, o Green junto. Mas é por isso que vocês morrem, vocês ficam brincando em vez de jogar. Mas isso é divertido, tem que brincar. Mãe, eu já sei. Tem que jogar, tem que jogar. O Green tá vindo. Olha lá, ó. Já até apareceu as lâmpadas aqui, de tanto que nós tá demorando. Olha lá, eu tô vendo. Eu vou pegar primeiro que você. Ué, eu não posso sai. Pegar. É as minhas. Eu não posso pegar porque as minhas saiu da minha mão. Como assim? Ah! Eu fiquei muito tempo segurando elas. Vai, a gente já tá melhor. Mas eu tô vivo. Olha, não acredito. Eu vi o Rafinha sendo morto. Tadinho. Ô, Rafinha, você achou que ele não pegava você no trono? Olha aqui. Ah, galera, vai pegar ele. Olha aqui, meu Deus do céu. Ah lá, eu vou pôr... Foi por pouco. Foi! Foi! Tá, o que que acontece agora? Olha só que lindo! É S, é S! Ei, vocês ouviram algum? Não. Existia mesmo uma luz S? Sim! Ele nem sabia que Opa, tinha! Olha o monstro ali! Você viu agora? Eu vi! Quem viu? Aqui foi um erro! A gente precisa encontrar um jeito de sair daqui, Ali. Esse senhorzinho é muito suspeito. Talvez isso possa nos ajudar a sair daqui. O que é isso? É uma furadeira? Ah, meu Deus! Quem que é esse, galera? Quem que é esse? É o novo personagem! Olha quem decidiu aparecer! Estou surpreso que ele tenha superado o medo do palco. Olha lá, quem que é o maior veterano desse jogo? É eu! Mas é do primeiro! Veterano 25! Alô, Alec, vamos! Vocês são veterano também? Quanto que vocês já ganharam? A gente tem 3! O Alec é o maior. 3? Agora vai ser o quarto! Mãe, 3 o quê? Ah, o babão! Veterano, Alec, 3 veteranos! Peguei! Ai, meu Deus, o babão! Que isso? É uma corrida! É uma corrida? Você tá numa corrida, pai? Babão, sai daqui, babão! A gente já pegou 2 gases, pai! Tem que pegar gás agora! É gás? É gases! Tem uma pista de corrida! Não pegou! Mas que grito, hein? Eu quase morri. Meu amor de Deus, meu ouvido aqui. Oh, mas ele é amarelo, ele não devia ser meu irmão de cor? Tinha que ser rosa. Ai, já era. Tem alguém aí perto, eu vi. Quando aparece ponto de exclamação ali em cima, porque é seu fim. Olha lá. Mas ele não sai da caixa, eu não usei caixa nenhuma vez até agora. O cara é profissional. O Green! Nesse jogo, o Blue corre muito atrás da gente, né? Nesse capítulo 2. Oi, Alec! Ah, pai! A gente... Alec! Corre! Alec! Já era! Sai da caixa! Sai da caixa! Épico, Alec! Tá aqui pra mim, meu menino! Épico, Alec! Você tá me... Ó, já tá 1-0 pra mim, hein? Eles morreram uma vez já. Empolgante. E a gente ainda perdeu o nosso gás, Alec. Que é profissional. Não tem pra ninguém. Não morri nenhuma vez. E sem entrar na caixa, galera. Mentira, você não entrou nenhuma vez? Nenhuma vez. Comenta aí, galera, que eu vou falar. Ele não entrou. Ele entrou sim. Não entrei. Vocês podem voltar o vídeo aí que vocês vão ver. Eu não entrei. Nenhuma vez. Parabéns. Deixa eu andar nesse negócio aqui pra ver como que é. Deixa eu ver como que tá. Você tá andando no Zipline? Tô vendo o Sandrinho ali embaixo. O verde aqui! O verde, gente, corram! O verde tá aí! Eu não vi o laranja até agora. O laranja não tá nesse jogo? O laranja não tá. Vamos, Clara! Vamos, Lucas! Pai, volta lá, pai. Pode voltar lá. Eu tô ouvindo o Yellow. Eu tô ouvindo um helicóptero.
Aqui é o Yellow. É o Yellow? Falando em gases, você viu que o pai tá soltando um gás? Eu fiz um vídeo no meu canal e aí comentaram lá, falaram que eu tava soltando pum, mas não é. Aham. Tá soltando pum? Não é, deixa... Ai, o Azul, pera aí, já que eu falo dos meus gases pra você... Pera aí, ai, meu Deus! O Yellow! Eu não sei falta um, falta um gás! Deu! Deu! Ah, o Tonton! O Antônio foi pego! F pro Tonton! O que tá acontecendo? O que tá... Várias cabeças de azul colorido babão. Não é azul, é a cabeça do Red. É verdade. Não é do azul babão, é do gente. Red, tem uns olhão assim, é o Red que tem esse olhão. E olha onde que ele tá. Como eu cheguei aqui? Muito bem, pessoal, vamos tentar de novo. Agora eu vou tentar, porque eu acho que a gente tem que não... pegar as cabecinhas do Red e colocar ali, Ali? Lucas é o nome dele. É a cabeça do Red. Se a gente não pegar, o Red vai acabar com a vida daquele senhorzinho suspeito. Mas o senhorzinho, ele é meio suspeito, deixa ele morrer. A gente deve deixar o senhorzinho suspeito morrer. Ele tava tentando invadir o parque de diversão. Ele é um ladrão, alguma coisa assim. Será? Tem tempo nesse. Tá, deixa eu falar uma coisa. Deixa eu voltar ao assunto sobre meus gases. Todo mundo fala que é peido, mas não é. Olha aqui. Ó, eu vou entrar na caixa agora, mas não tá valendo. É só pra mostrar. É minha caixa que solta gás. Olha que legal. Não, nada de... Pera, pai. Então vocês viram. Não é peido. Não, quando você entra na caixa, você peida mais. Nada a ver, nada a ver, galerinha. É, Ravi morreu, eu escutei. Ravi Blocks. Gente, o azul babão tá aqui. O Yellow e o Green tá lá fora. Ó, peguei uma cabeça aqui. Ô, pai, só dá pra pegar uma cabeça por vez. Você tá brincando com a minha cara? Só uma por vez, né, Alec? É. Aí é muito difícil. Eu tenho que pegar um e levar... Olha o verde, galera. Olé! O verde é muito legal, galera. Aqui, a gente vai conseguir, né? Eu sei uma passagem aqui já que dá direto lá no laser tag. Ó, sou muito bom, ó. Você nunca nem jogou e você já tá sabendo. Claro! Eu ando pelos lugares já, já pensando aqui, ó. Observando as coisas. Ai, ai, ai. Você não pegou nem uma cabecinha de Red. Eu já coloquei lá. Ah, eu não. Não, a mãe não colocou essa. Nenhuma, né? Eu coloquei. Gente, vocês viram falar? A Lau colocou sim. Maria 349-3 foi encontrada. Peguei mais uma aqui já. E vou entrar na passagem secreta aqui de novo pra levar lá. Olha aqui, galera. Mãe, você esqueceu de andar agachado. Para de ser doida. Eu não acredito. Eu falei a dica que o inscrito deu pra gente. Andar agachado no roxo. A mãe vai lá e faz o quê? Vai lá, revive logo antes que acabe o tempo. F pra Lau, galera. Coloca aí nos comentários. F pra Lau. Alequinho! Ah! O Yellow vai pegar o pai. Não vai. O Yellow vai. Vai. Vai sim. Aqui, ó. Sou especialista em fugir. Yellow vai pegar. Ah, cara, ele vai pegar eu aqui dentro. Ele pôs a boca lá dentro, pai. Eu jurava que agora eu ia dar F pra mim. Ele só foi lá e deu uma... Eu ia de base. Lambida no pai. Calma aí. Falta quantos? Falta um. Só um quem irá pegar. Eu vou ficar aqui de caixa. Galera, tá muito mais divertido o capítulo 2. Tá muito legal. Olha lá, pai, o Lucas pegou. Boa, Lucas. Valeu. Bom trabalho a todos. Ah, ele escapou de lá. E o senhorzinho ali só... A Clara ainda está aqui. O Imperador. A Imperatriz também está aqui. Não se preocupe, eu estou bem. O nosso primeiro plano para escapar falhou, mas há mais uma maneira de sair daqui. Como que vamos sair daqui agora? Pela Montanha Russa Laranja! Precisamos encontrar uma maneira de tirar essa cabeça do Red Gigante lá. Ele gosta de bolo. A gente vai ter que fazer um bolo? Vamos ter que fazer um bolo! Yami! Uma joaninha, que linda! É o Ciano! Que lindo! Ele é muito legal. Esse é o seu irmão de cor, Alec. É verdade! Será que ele não pega você? Será? Vou ver. Não! Olha, você viu a roupinha do Tonton! Ah, é a roupinha da nossa família! Alec, ele tá caído no ombro! Não, o que aconteceu? Tem um monstro aqui já? Já te pegou, Alec. Entra aqui, Alec. Não. Entra aqui com o pai. Entra aqui. Cabe dois? Cabe quantos quiser. Ele não pega dentro desse armarinho. Glória a Deus. Ah lá! Cabe quatro! Mas não cabe você, não!
tá, menos a Kera. Cabe vamos todo mundo aqui, vamos sair. Corre, o Ali tá com um ponto de exclamação ali, não sei por quê. Por que você tá com um ponto de exclamação na cabeça, Ali? É que o Ali é tão ruim que o jogo já sabe que ele vai ser pego. O Ali que bugou, galera. O que a gente tem que pegar agora? Agora a gente tem que pegar 9 pacotes de açúcar. Pacote é... Ah, é o verde! Verde, amigo! Verde, amigo, amigo. Olha que não vale. Gente, o babão não para de correr atrás da gente nesse capítulo 2. Eu vou ficar na montanha russa até acabar o jogo. Olha! Ah, é o trono do Ozu. Aquela hora eu tinha visto o Rafinha morrer ali, mas eu não tinha reparado. O Rafinha tentou usurpar o trono do babão e por isso... Por isso que ele pegou. F pro Rafinha. O Luciano tava esperando a gente. Por ela tá correndo atrás de mim. O babão tá correndo atrás de mim. Tá todo mundo correndo atrás de mim. Oba! Ali que é a nossa chance. Daqui. Não. Vamos pegar pacote de açúcar. Fica aqui, banheiro. Gente, espera. Pausa pro banheiro. Ih, pai. Vou aqui fazer um totozinho. É por isso que o pai tá soltando gases. Quem já fez totozinho hoje? Deixa emoji de cocô. Meu Deus. Alec, deixa o Alec já pode deixar. O que vocês estão andando de roda gigante? O Alec entrou aqui, ó. Vamos sair. Vocês parem, tem que ajudar. A gente vai ajudar. Falta quantos? Falta mãe, todos ainda, galera. Não sei, mãe. Eu não quero. Eu não tô com dor de barriga. E o pai acabou de sair de lá, deve estar fedendo. Aqui! Ah, beijo. Ele não pegou? Como assim? Ele não pegou a gente! Onde vocês estão? Na cachorra. Ah, vocês são irmãos de cores mesmo, Alec. Agora de verdade, que a gente... Ele não nos pegou. Não nos pegou. Ah, e ela tá correndo atrás de mim, mas pegou a outra aqui, ó. Ele faz barulho de moto. Helicóptero. Mas ele fez barulho de moto. O Blue Babão, Ali, que o Blue Babão tá aqui. Ele também é minha cor. O Blue Babão também. Oi, falta um pacote. Gente, falta só um pacote. É só... Aqui, achou? A gente achou pelo menos um. Aleluia. Vou ficar vendo vocês, vamos ver. Fica vendo a gente. Vamos ver vocês morrer. Eu também. Não, nós não vai morrer. Quer ver? Não. Quer ver, galera? Quer ver eles morrer? Fica vendo. É o Tonton de novo. Revive aí, Tonton. Revive, Tonton. Ajuda a gente. Quer ver ela morrer, gente? Quer ver? Gente, vamos fazer um bolo. Vamos fazer. Agora aí, meu Deus, calma. Terminamos nossa receitinha de bolo. E agora a gente vai poder ir na montanha. E a cabeça azul gigante foi do Red foi comer. Pelado! Vai por roupa, senhor! Por que ele tá pelado? Quem que foi? Ninguém morreu! Ah, o Tonton reviveu. Boa, Tonton! Aê! Eu não vi! Boa, Tonton! Eu não vi o Sandrinho. Aqui, olha a roupinha do... Vamos respirar. Do Antônio, ele tá caído, gente. Quem é a moça da Ivy? Deixem emojis de gatinho. Aí é a nossa gatinha. Quem gosta da Ivy, deixa emojis de gatinho. Pirulito que deu. E ele tá com a roupinha da família. Não se distrai. Sai daí. Ai, tá bom. O que é isso? Onde já está? Eu não sei, mas eu acho que tem a ver com a montanha russa. O laranja, pai. Vocês já tinham chegado nessa parte no outro vídeo? Não. Então você... aqui é tudo desconhecido agora pra gente. É tudo desconhecido. Quê? Oxe, do nada, gente. A gente foi teletransportado. É pra pegar um carrinho. Eu quero. Ah, Sandrinho. Vai no primeiro aqui de trás. É pra lá que ele vai. Vem no nosso aqui. Não deu pra sair? Aqui sai. Carrinho não sai sem a gente. O Alec vai sem. Aqui. Entra. Ô, pai, confia na gente aí, pai. Ok. Será que nós dois que vai dirigir pra todo mundo? Ah, não. É separado. E daí? E nós? Eu não preciso dirigir? Você que dirige? Eu dirijo. Ó, incline-se para escolher o seu caminho. Escolha o seu caminho. Você tá vendo? Para de mexer. Você não dá ruim na gente. Vai, pô. Não vou pular, né? Não! Ah! Do laranja, tá maluca? Ops. A gente levou todo mundo? Não, eles cada um leva o seu. Ah, gente. Não vai pro caminho errado. Deixa que eu controlo. Deixa eu controlar. Fica de olho e vê se tá vindo algum monstro aí. Galera, que é isso? É a caverna do laranja? Medo de quê, Alec? Que laranja vamos pegar nessa caverna? Os Lukes! O que eles estão fazendo lá? Ai, meu Deus, a gente entrou num negócio escuro. No buraco negro. O que vai acontecer com a gente, galera? Cadê os inscritos? Cadê? Sumiu. Ah, não, isso vai dar ruim. Cadê vocês? A gente foi abandonado. Será que eles escolheram outro caminho? Olha lá, o laranja, o que a gente tem que fazer aqui? Alec, vira pro lado. Não tem que virar nada. Vira. Tá lá em cima. Quanto? Para, quem controla sou eu. A sua mãe vai fazer a gente morrer, Ali. Luciano! Socorro! Tava perdido! É o Luciano! Ali, fala pra ele não pegar a gente, Ali. Ele é seu irmão de cor. Não pega! Aí sim! Tem que seguir os looks agora. Opa, ele foi pra lá. Olha o laranja ali! Você viu o laranja? Uhum. Claro, ela morreu, ela foi pro caminho errado.
errado. Alec, ajuda aí, Alec, vem com a direção, nós vai. Eu tô ficando com frio na barriga. Cadê a galerinha? Cadê a galerinha? Todo mundo subiu. Lava. As paredes volte estão para lá. Trás, proibido. Não dá pra voltar pra trás, gente. Eu queria. Vamos voltar. Deixa que eu dirijo, deixa que eu dirijo. Ai, meu Deus do céu, gente. Perigo à frente, voltem para trás. Sério, volte. Opa, você viu o dinamite ali, eu Alec? Vi. Imagina se explode tudo. Olha o parque de cima. Olha que lindo essa lua. Galera, eu tenho muito medo de brinquedo radical assim. Eu adoro. Eu não gosto. O trono do azul babão. A gente tá dentro do castelo. Escolha o caminho. Azul babão, não. Não quero ir pro lado do azul. Essa foi por pouco. Quase. Essa foi por pouco. Quase, gente. Quase que o azul babão pegou a gente. Ali, que ajuda? Você não tá ajudando nada. Que o que é isso, tá dançando, ali. Estamos ricos. Escolha um lado. O yellow. Ai, meu Deus. Sai, sai. Galera. Gente, isso é muito que emoção. O que é isso? Bolo. Obrigada por visitar. Oceano! Não, não quero ir pro seu lado, não, Oceano. Não quero. Deu certo. Lixo. Deu certo. A gente vai pro lixo. Eu não quero. Ai, cheguei a bater. Morremos. Bateu. Caímos de cara no concreto. Não morremos? Ah, tá morrendo. O Tonton tá aqui. O homem de vamos, bora. Tá, viu? Exit. O que você vai fazer? Ah, não. Ele caiu junto com a gente. Vai, já joga. Morreu atrás da gente. Ele vai vir atrás. Ai, meu Deus, é pra que lado? Pra onde que a gente vai? Meu Deus, ele vem atrás. Olha as cabecinhas ali. É tipo um escape igual o do azul primeiro. Não, que a gente tinha que ficar fugindo, gente. Mostra a direção. Cuidado, cuidado. Ai, meu Deus, ai, meu Deus. Ai, meu Deus, eu não sei mais ir. Agacha, agacha. Ai, ele vai pegar um escrito aqui atrás. Não acredito. Gente, ele o imperador. Ele ah, não. O senhor tá muito perto de mim. Oh, eu verde. Que nem no do babão? Será que a gente pode voltar lá? Ah, a gente voltou! Se ele pegar vocês aí, eu quero ver! Você também tá voltando! Mas eu tô atrás dele! Eu sei lá onde eu tô! Olha lá! Olha lá, que bonitinho! Sai daí, gente! Sai daí! Olha o azul babão! Vocês viram o azul babão lá? Eu vi, quando eu passei, eu vi o green também desmontado. Que era de Lego, Alec. O que vocês acharam da gente jogando em família? O pai foi muito bom, fala a verdade. Não. A gente foi melhor, né, Alec? A gente morreu algumas vezes pra dar emoção pra vocês. É, morreu porque é ruim mesmo. Não. Que é isso? Calma. Tem mais? O babão tá dormindo, Alec. Cadê o Blue? Vamos chegar atrasados onde? Atrasados pra onde? Não posso ficar dormindo aí, não tem problema. Galera, será que vai ter o capítulo 3? Será? Galerinha, a gente estamos com Baby Lirius. Olha que bonitinha que ela é. Muito bonitinha. Olha que o telefone tá tocando, atende o telefone. Quem Sim. será que tá ligando? Ei, você, estarei fora por algumas horas, então tenha certeza de manter o olho na Baby Lirius. Estarei em casa por volta das 7, tchau. Galera, os pais dela vão voltar. Sim, mas eu não tenho certeza do Baby Yellow. Baby Yellow não voltou, mas será que dela vai voltar? No Baby Yellow ninguém ligou avisando que ia voltar, né? Acho que faz sentido. Então eu acho que volta sim, ufa! Ah, graças a Deus. Vamos lá, Alec tá falando pra gente encontrar uma máscara. Será que tá na cozinha? Uma máscara pra prevenir o Covid, né, aqui galera? Aqui é a máscara. Isso é uma fralda, maluco. Não vai estar dentro da privada, né? Vamos achar em algum outro lugar. Não tem na janela. Agora vamos procurar na cozinha. Onde está a sua máscara, Baby Lirius? Tem uma madeira. Uma madeira a gente achou, mas não é o que a gente está procurando, né? No forno, não. Você tá maluco? Como assim? Você acha que a máscara dela vai estar dentro do forno? Não. Deve estar no quarto dela. Ah, então vamos, vamos lá procurar. Dela. Mas pra que ela precisa de uma máscara, né? A gente vai levar ela pra passear? Ou será que não? Ai, que bonitinha! Eu gostei muito do quarto dela. Eu queria um quarto assim pra mim. Tá tudo escuro. Ai, licença, a luz! Não gosto de ficar no escuro. Eu tenho medo de escuro. Olha o Ted! Que bonitinho! Tá, não tá aqui também, galera. Não tá. Vamos lá, tem mais dois quartos. Que aí? Um quarto gamer! Bastão! Um taco de beisebol.
O computador tá ligado. Olha ali quem que tá ligado. É o Baby Yellow. Sim. Que legal, a gente tá jogando Baby em rosa. No jogo a gente tá jogando Baby Yellow. Olha a máscara dela. Essa daí é a máscara do Jason. É. Tá, não tava aí também, galera. Falei que era a máscara dela? É verdade, galera. Mas eu achei que era uma máscara daquelas de proteção de Covid, né? Não uma máscara do Jason. Eu também achei. Que legal. É coraçãozinho. É uma máscara fofinha do Jason. Tô, menininha. Oh. Eu não sei, galera. Ficou fofinho ou ficou, tipo, meio... Assustador. Lê a tarefa que tem que fazer agora, mãe. Adivinha? Da mamadeira? Da mamadeira. Será que ela vai soltar um pumzinho logo depois que a gente der a mamadeira? Ah, que... Ai, já me ganhei na cozinha. Que burro, dá zero pra ele. A mamadeira! Solta eu isso! Eu vou dar isso pra ela. Não! Não! Ah, que susto! Ela comeu! Ela comeu? Sim, ela comeu! Caiu no chão, seu maluco! Ah, tá ali. Vai lá pegar a mamadeira dela. Vou guardar onde tava. Isso mesmo. Mamadeirinha! Ah, ela gosta... Ah. Oxê! Olha onde você largou. Ela gosta do leitinho dela gelado, né? Não dá nem pra dar uma esquentadinha no, na mamadeirinha. Será que dá? Põe no forninho. Vamos esquentar um pouquinho. Nunca vi esquentar a mamadeira no forno, né? Essa é nova, né? Mas... Pelo menos agora tá quentinho, gostosinho pra ela tomar. Aqui, vou dar uma mamadeirinha pra ela. Toma, como que ela vai... Ih! Ia perguntar como que ela ia tomar usando uma máscara, né? Mas ela deu um jeito. Ué, a mamadeira tem uma pontinha pequenininha dela, toma pelos buracos. Pelos buracos? Faz Sim. sentido, faz sentido. Eu não questiono nada. Vamos levar ela pra trocar, pra gente trocar a fraldinha dela. Eu tô se confundindo com o banheiro ali e a cozinha ali. Putz. Senta aí. Será que a gente consegue pôr ela na privada? Será? A privada? Não dá pra abrir a privada. Ah, que pena. Não deu, galera. Ah, meu Deus! Que susto! Ela virou um guaxinim? Sim. Vamos, bebê, vamos. Eu vou Mas eu... Que é isso? Ô, menina, você tá maluca? Vem aqui, com o papai. Eu acho que o cocôzinho sujou tudo a bundinha dela. Ela conseguiu até grudar no teto com a fralda lambuzada. Aqui tá a fralda. Vamos trocar você. Ah. Não foge, tá? É pra gente levar ela pra caminha agora. Dormir, hora de dormir. Esse guaxininha aí estranho. Vamos pra caminha naná, nesse quarto lindo. Cor de rosa. É pra gente pôr o Ted pra dormir com ela. É o ursinho dela, olha só que bonitinho. Ai, que bonitinho. Vocês também têm um ursinho, alguma coisa que vocês não conseguem dormir sem? Eu tenho, Luigi. Que coisa mais linda. Agora a gente... Ah, você não apagou a luz. Apaga a luz lá, como que ela vai dormir, se tá claro? Tá dormindo? Dorme aí, menininha. Não, né? Porque você não apagou a luz? Tchau, boa noite. Tchau, agora pra nós jogar vídeo. Agora a gente pode jogar, galera. Uou! Muito mais legal do que ficar assistindo TV, né? É. Ih, já tá chorando. A gente não tem tempo nem pra jogar nessa casa. É pra gente acalmar. Que é isso? Um guaxinim gigante. Gente, eu não tô entendendo. Da onde que ele aparece? É pra gente pegar ela. Onde que ela se enfiou? Ele é de verdade, sabia? Ele é um guaxinim de verdade? Sim. Então olha. A gente tem que chamar um... Viu? Um daquelas pessoas que pega os animais dentro da casa. Tem outro guaxinim. Mãe, é aquele que tava no trocador. Tá, mas Alec, temos que achar a Baby Lee. Achamos! Achou você, madriga! Que é isso? Que? Parece que eu achei que eu tinha visto alguma coisa. Sei, oi. Vamos pra cama. Quem deixou você sair? É hora de dormir. Daqui a pouco sua mamãe vai estar em casa. O que você fez? Você viu? Ela virou a cabeça. Não! Tadinha! Coloca ela na cama, não judia dela não, porque ela é muito fofinha. Eita, quebrou tudo a menina. A gente vai ter que sair pro hospital agora. Dorme, nenê. Apaga a luz. Não, mas minha ela não tinha que apagar a luz. Mas nesse tem que apagar. Esse não é Baby Yellow, é Baby Rosa. Vamos jogar videogame. É pra gente tentar de novo. Tentar de novo.
Ih, pegamos no sono. 2 horas depois! Essa nenê dorme! É pra gente ir pegar a mamadeira. Se prepara que depois da mamadeira já tem o quê? O que o Guaxinim tá fazendo ali? É pra gente alimentar a bebê ou o Guaxinim? Vamos lá pegar a mamadeira e descobrir. Eu vou lá pro Guaxinim porque a bebê não tá aqui. A bebê ali! O que ela tá fazendo no sofá? Sei lá. Agora eu vou pegar a mamadeirinha. Nhô! Pagou a luz! Sangue de Jesus tem poder. Que isso? Com a mamadeira. Só pode ficar com a mamadeira. Fica com a mamadeira. Fica, eu não quero mais ficar com ela, não. Enfia ele no forno, Ari, que guarda ele ali. Será que ele cabe? Fica aí no forno. Não, entra no forno. Entra no forno, guarda ele no forno. Fecha o forno. Não dá, ele é muito grande. Pega a mamadeira e sai correndo aí. Acende a luz, acende a luz. Tá falando pra gente acender a luz. Ali, acende. Pega a mamadeira e vamos lá levar pro baby. Vem cá, Nana. Ah, ela subiu na cadeirinha dela. Muito bem. Eita, nós. Não aguento mais tocar a fralda nessa casa, galera. Ah, ô ladrãozinho. Sai. O Guaxinim roubou a fralda. Eu vi! Ele jogou a fralda embaixo da cama, vocês viram? Você viu, Alec? Que é isso? Pombo! O que ele tá rindo? Era um corvo! Gente, a gente precisa chamar um detetizador nessa casa, porque tem guaxinim, tem corvo. Quase morri do coração. Eu que morri. Agora é hora de dormir de novo, galera. É isso, é mamadeira, fralda... Que susto. Tá, gente, eu tô entendendo que o vilão dessa história aqui é quem? O guaxinim. É o guaxinim, não é a nenezinha, não. A nenezinha é inocente nessa história. Esse guaxinim aí que é... Suspeito. Dá o Ted. Põe o Tedzinho com ela. Muito bem. E agora, o que a gente tem que fazer? Assistir TV. Mas é engraçado porque não passa nada na TV, né? Vamos pra TVzinha. Descansar um pouquinho que a gente merece. Que isso? Como que... Oxê! Como que a gente vai descansar assim? Acordamos, galerinha, e agora a gente tem que ver... Ah lá. A Baby tá chorando, Alec. Por quê? Não sei. Deve ser... O Guaxinim deve estar ali aterrorizando ela. Eu vi o Guaxinim ali, ó. Só de zóio. Mas espera. O quê? Ela tem seu ursinho dela. Cadê o seu ursinho? Guaxinim, você pegou o ursinho dela. Devolve, senão eu vou jogar você no forno. É pra gente acalmar ela, Ari. Vamos acalmar ela primeiro. Ela quer. Oh, ela precisa do ursinho, senão ela não vai parar de chorar. Procura o ursinho. Não tá ali em cima? O telefone tá tocando. Espero que tudo esteja bem. Eu estou presa no tráfego e atrasada. Isso aí é o alarme de incêndio? Tá pegando fogo! Meu Deus, Guaxinim! Você falou que ia tacar ele no forno e o que ele fez? Tacou fogo no forno! Ai, abre e já joga ele aí dentro. Abre e joga eles dentro. Não dá! Não dá pra abrir? Um incêndio! Muito bem! Meu Deus, tem um monte de guaxinim aí! Ursinho! Esses guaxinins não têm limites! Pega o Ted e joga todos eles dentro do forno. Vocês vão ver só o que é bom pra tosse. Sim, eu lembrei, não dá pra jogar esse, então eu vou jogar os pequenos. É pra jogar. Ah, eles não querem entrar? Sim. O que tá acontecendo, galera? Ai, tadinha, ela tá chorando. Pega o Ted. Pega o Ted. Desculpa, nenê, mas você vai ter que ficar com seu Ted tostadinho mesmo. Alô? Que é isso? O que tá escrito? A gente está com seu neném. Eles sequestraram a bebê de rosa. Ali que a gente tem que encontrar uma arma. A gente vai ter que fazer o quê? Mãe, eu lembro de uma coisa. Um bastão. Será que dá pra usar o bastão pra bater nesses guaxinim? Vou pegar e vou acabar
com esses guaxinins? É pra gente... Era isso mesmo, ó. A gente tem que derrotar os guaxinins. Ainda tem quatro. Ainda tem... Onde que tá? Deixa o Tedzinho no berço dela. Cadê? Onde tem mais guaxinim? Não sei. Aí no quarto, no quarto. Não, nada de guaxinim no quarto. Cadê? Guaxinins! Vem cá! Aí! Estão tudo na cozinha! Ai, gente! Tá saindo um monte de espuma de dentro deles! Sim! Que é? Você! É bebê! Os guaxinins estão fazendo alguma coisa estranha com ela, galera! Não, olha os olhos do bebê! Gente! Mas ó, é culpa deles! Olha, que é tudo isso? Não sei! Eles estão fazendo um ritual com ela! Vamos acabar com eles! É pra gente parar com esse ritual! Vamos acabar com vocês, guaxinins! Sumam daqui! Vem aqui, nenezinha! Oh! A gente pode jogar jogo com ela agora pra acalmar. Jogo no computador? Sim! Mas se é pra acalmar, né? A gente não vai jogar Baby Yellow com ela, né? Olha, a cadeirinha dela tava até aqui. Que é isso? Baby Yellow. Ah, gente, esse jogo vai fazer ela ter pesadelo. Olha o olhão dela. Ei, que bagunça é essa? Galera, os pais da bebezinha chegou e a gente vai poder ir embora! Sim, esse jogo foi muito legal! Não precisamos mais derrotar guaxinins! Nem se assustar corvos! Gente, o Tio Charles tá maluco! Ele capturou um Cuphead! O Valdes! O Creeper! Até o Papai Noel! E tá transformando todos eles em... Precisamos ajudar eles. O que aconteceu com você, mãe? Ah, não! Ele tá transformando até minha mãe, aranha! Por favor, me ajuda! Escreve Tio Charles nos comentários pra ele parar! Por favor, eu não quero ser uma aranha! Tio Charles! Mãe! É você? Aqui no Morphs do... Chuchu Charles! E pra começar, já temos um desafio pra vocês, hein? Like! Isso, desafio do like! Será que vocês conseguem deixar o like aqui nesse vídeo antes do Alec encontrar o primeiro Morph? É! Isso é uma boa! Desce e procura Morph, galera! Morph! Morph! Deixa o like aí antes que ele encontre o primeiro Morph de todos! Eu tô vendo! Galera, deixa o like! O Morph é um... Deu! Olha isso! Alec, mentira que o nosso primeiro Morph desse jogo é um Chuchu Charles cor-de-rosa! Gente, vocês acharam bonitinha? Mãe, tem até o trem mesmo! Não acredito! Olha só, galerinha! Parece que esse jogo vai ser topzíssimo, hein? E agora que vocês já deixaram o like, bora começar essa caçada, Alec? Bora! Alec, eu tô vendo uma coisa lá no fundo. É o Chuchu Charles. É o Chuchu Charles. Será que é um Morph? Ele tá vindo pra cima da gente! É o Chuchu Charles de verdade! Galera! Ele ataca a gente! Alec! Um ovo! Pega! Eu não consigo! O Chuchu Charles tá protegendo os ovos dele! Dá pra morrer! Meu Deus! Que tristeza! Vamos conversar com ele? Não dá pra conversar, é pra gente comprar ele! Se a galerinha gostar muito desse jogo, a gente volta! E daí a gente vai comprar tudo, né, Alec? Sim! Todos os personagens! Aí sim! Vai pra aquele lado, Alec, vai pra aquele... Ai, que susto! O pai tá medonho correndo atrás da gente, olha isso! Aqui tem uma estradinha! Alec, você lembra dessa estradinha? Eu lembro. É a estrada dos fantasmas. Você entrou na fazenda! Será que vai ter uns boizinhos? Não tem boi não, mas tem Chuchu Charles! É o do pai. Ai, tem um ovinho roxo! Deve ser um bonitinho. Não é tão bonitinho assim, né? Meu Deus, ele é enorme! Lindo, branco com roxo! Ele parece um unicórnio! Ele parece um unicórnio, galerinha! Eu gostei! Olha o filho dele! Que bonitinho! Vamos procurar mais! Eu quero o Chuchu Charles original, mano! Será que a gente vai encontrar o Chuchu Charles original nesse jogo? É vermelho! É
roxo. É tudo. Temos muitos morfos por aqui. Que é isso? É o Tio Charles cara de... Mano... Gente, quem gostou do meu look? Eu não gostei muito. Você gostou, Alika? Eu não. Eu achei meio estranho. Vamos ver se esse é o melhor. Eu acho que esse é ele. Será que é aquele ali de trás? Vamos ver. Sabe o que, que ele parece, Alika? É o... PJ! É! PJ do Pop Playtime! Ele até que vai rapidinho. Ah, que bonitinho! Adorei! Mas é que é o Tio Charles original. Então vamos continuar procurando. Eu vi o Fefe ali. O Fefe tá aqui. Salve, Fefe! Mas, mãe, lembra que tava ali naquele buraco o Tio Charles original? Você não conseguiu pegar aquela hora, né? É só pular ali agora. Vai! Aqui, tá aqui, tá aqui! Olha que tá aqui! Você vai chamar atenção. E o Tio Charles tá vindo ali atrás, olha que... Olha as patinhas, você tá ouvindo os barulhinhos? Sim. Meu Deus do céu! Algo tenebroso aconteceu com esse Tio Charles, olha que... Amei. Você amou? Ele não é o original. Mas eu quero. Tá bom. Mãe, agora que eu vi que tem teletransporte. Isso é bom, isso é rápido. Dá pra gente se teletransportar aqui pro início. Pra mina. Aquele lugar. Aquele lugar, galerinha. E esse lugar também, entendeu? A gente ainda não terminou de jogar Tio Charles no canal, mas tá chegando a parte final. Ativa o sininho pra ver o Tio Charles novo. Então vamos se teletransportar. Tá bom. Pode ser. Olha ali, Alec. É o monstro do lago. Lembra que a gente foi pego por um monstro no lago? Sério mesmo que você vai pular no lago? Eu acho que ele tava vindo atrás da gente, hein? Ele pega, Alec, ele pega! Pega o ovo correndo e sai daí. Eu não lembro o nome desse monstro. Que bonito! Tio Charles Rainbow! Uou! Gente, agora vocês gostaram do meu look? Do seu look eu gostei! Mas da minha cara não. É verdade. Olha lá, ovinho amarelo. O que, que será que pode ser? O ovo Pikachu! Tio Charles Pikachu, não é? Que bonitinho! Ele é o Tio Charles CDF. Que é CDF? Inteligente. Ele é nerd, ele aprende muito, né? Isso mesmo. Tem muito ovo, galera. Tô adorando isso. Que coisa bizarra é essa? Parece uma larva saindo, não parece? Não, mãe. É um monstro. Gente, eu estou possuindo o Tio Charles. Credo. Tá bom, bora pôr outro ovo ali então, né? Yeah! Tá tranquilo, né? Nenhum monstro tá vindo tentar pegar a gente. O que é isso? É o Noob? É o Noob? É o Noob? É o Noob? Tio Charles Noob, será que ele consegue nadar até aquela casa que tá lá na frente? Olha lá! Ui! A gente tá se afogando! Não deu certo, galera. Mas, Arik, você viu o que tem aqui? Meu trem. O que será que significa isso? Sucata! A gente tem nenhuma sucata. O que é isso, Spawn? O que foi isso? Aperta X, eu quero ver o trem. A gente tá andando de trem! Toma essa, Juju Charles! Para ele. Pronto, sai. Exit. Nossa, o trem desaparece assim do nada, né? Abandona a gente no meio da rua. Vamos ver. Deve ter algo aí, eu tô sentindo. Ou não tem, não. Claro que tem, eu não falei que tinha. Ele é de lava. Gente, eu vou ter que voltar lá fora. Ele é muito grande, não cabe aqui dentro. Uau, quem deixou o like nesse vídeo? Se você deixou, eu não vou te pegar. Vamos se teletransportar agora, Alec. Pra mina. Lá tem ovo. Eu tenho certeza absoluta que vai ter os ovos, mas... Tem segurança. Tem segurança e ele corre atrás da gente. Socorro. Socorro, digo. Ovo verde, pega o ovo verde. Antes que a segurança pegue a gente. Ó, baldes. Chuchu baldes. Chuchu baldes, pega esse ovo aí, por favor. Já que você tá tão perto. Alec, o segurança tá vindo. Pega o ovo, Alec. Pega o ovo. Papai Noel. Eu tô vendo um ovo ali. Não é. Lá dentro da casa. Não é um ovo? E é vermelho, pode ser o Tio Charles. Quem será que mora nessas casas, né? Que é isso? É o Tio Charles barbudo! E foi tão, Alex!
verdade uns dedos bem gorduchos? Parece. Credo, galera, ele é muito bizarro. Tira isso, tira isso. Ó, o Octavio tá falando pra seguir ele. Outro. A gente já vai seguir. Uou! É o Chuchu Charles mexicano? O Chuchu Charles boy, entendeu? Ele tá de bonezinho no estilo. Octavio, onde você falou que era pra te seguir? É o Creeper do Minecraft! Se você não comentar Creeper nos comentários, eu vou te explodir à noite. Credo, gente, comenta Creeper aí. E ô pai, mostra onde que tá esse Creeper aí, pai. Mostra onde que tá. Pai, cadê o Creeper? Teleporta pro início, Alec. Vai lá, agora é só seguir o pai pra gente pegar. Ali, eu tô vendo. É aquele verde. Só pode ser ele, né, Alec? Gente, eu não achei nenhuma sucata até agora. Você achou, Alec? Não. Que estranho, né? Precisa de chave. Ai, eu tô adorando esse morto, galera. Skidinho. O quê? Skidinho. O que que é isso? Não é o Benji? Ele é muito Olha que grande. Legal! Vocês gostam do Benji, galera? Pega o outro ovo, então. Tem um barquinho ali, ó. Um barquinho, você viu? Vamos no barco. Não, você vai morrer de novo. Somos um trem do exército muito massa. Arik, que susto. Caminhando. Eu achei que era uma pessoa ali em cima. Será que atira esse canhão? Ele atira? Aí a gente ia derrotar o Chuchu Charles. Ia ser legal. Oi, Alec. Estamos chegando, pai. Mostre pra gente o que mais tem de bom aqui. A chave. Que coisa, né? A chave da porta tá logo do lado dela. Tá lá em cima que eu vi. Deve ter algo muito misterioso aqui dentro. Vamos, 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 vamos. Nossa, que casa grande. Meu Deus, 50 mil escadas. Cansei. Um ovo verde, ovo Minecraft. Eu... O ovo do... I'm a creeper. Ufa, mama, mama, mama. Mama, mama. Onde você tá indo? Ah, meu Deus do céu. Pega esse ovo, pega esse ovo. Chuchu Charles, rei gelado. É o Chuchu Charles, povo. Ele não pode ficar na água, não, entendeu? Ui, ui! Sai da frente, que atrás tem gente! Tem um ovo vermelho lá, Alec! Sai correndo e pega, Alec, porque você... Olha, tá no meio de tudo! E tem uma ali! Você quer pegar o vermelho? Pega, Alec, pega antes que ele te pegue. Deve ser. Não é. Oh, é o Chuchu Charles, duas cabeças repartido ao meio. Que bizarro! Alguém pegou um facão e... É rosa e amarelo! É o Chuchu! É o Chuchu de Natal! Rimou! Chuchu não! Chuchu de Natal! Alguém quer um pirulito em cima aí? Um verde! Ah, o cabelo do pai! Ah, que ali, que azul! Era o cabelo do pai, não era? Era o ovo verde? É o Chuchu Charles Cuphead! Ah, que legal! Caneco ou xicrinho? O que que vocês gostam? Mãe, o xicrinho é o vermelho! Mas eu tô perguntando qual que eles gostam! Ah, achei que era xicrinho. Sucata! Nossa, primeira sucata! Uhul! Minha vez de procurar um pouquinho. Vai que eu dou sorte, né, Alec? E vai de trem. Aqui a gente tem uma sucata. Vamos aumentar? Vamos! Preparem-se para este momento! Espera, mudou sim? Ficou mais rápido. A frente. Ficou mais rápido. Mudou? O trem muda, galera. Ai. Peraí, peraí, que eu tenho que pegar aquele. Eu tenho que pegar aqueles ovos. Antes que o Chuchu Charlie me pegue. Ai, e me detone. Deve ser ele, Alec. Deve ser ele. É. Tá preparado, Alec, para este momento que você sim. tanto quis? Ah, não é ele ainda, mas ele é muito bizarro, né? Sai daqui, Chuchu Charlie. Eu só quero pegar aquele ovo rosa agora. Peraí, peraí, galera, por favor. Esse ovo tá grande, hein? É o Chuchu Charles! Não, é ainda não? Ele tem um braço. Ah. Que pena. Ah, socorro, tá aqui dentro, galera, tá aqui dentro, me salve. E o outro que a gente pegou foi qual, Alec? Foi... Sai! O Chuchu Charles pegou a gente. Peraí, eu vou mostrar o que a gente pegou. Meu Deus, Alec! Ele é muito legal. Ele é uma máquina mortífera. Não, agora eu vou jogar com ele. Tum, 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 tum. Ui, ui! Bora!
embora buscar mais. Tchau, Titi Charlie. Ele tá ocupado correndo atrás do Matias. Aproveita pra pegar um ovo se tiver no caminho. Olha que legal, galerinha. Pausa, pausa. Pausa para o ovo. Ah, é o... do desenho lá, né? Do desenho! Sei. Gente, como que é o nome do desenho desse daqui mesmo, galera? Se você sabe, comenta aí, porque... Eu só sei que ele tem um cachorro. Eu me esqueci o nome, gente. Ah, pelo amor. Putz. Tem mais ovo ali, Alice. E tem ovo gente. Ali em cima. Ai, tem um ovo no mar. Ah, meu Deus. E quando pega, a gente vira picadinho. Que é isso? É o Enderman. É o Enderman? Não. Ah! Ah, você vai cair no mar. Eu gostei, mas parece do Minecraft, né? É. Ai, Alec, que você tem a... Mãe, é o Steve! Alec! Mãe, esse é o Steve! Esse é o Steve? E aquele lá é o Gremlin! Não, sapo. Parece mais o Gremlin, assustador. Gente, esse é bizarramente muito bizarro. Alec, você tá vendo o que eu tô vendo? Tem o vermelho! Tem o vermelho! Aqui, do lado! Não! Esse é legal! Esse! Tá pegando fogo, bicho! Agora aquele vermelho que eu quero. Então bora lá. E tem mais lá embaixo. Ah, meu... Pera, não! Não vai pela água! Perigo, hein? Tem mais... Meu Deus do céu! Mais vermelho! Gente, socorro! Isso tá doendo muito! Ah! Aqui em cima tem dois ovos. Vai morrer, vai morrer. Não é. Ainda não! Ainda não. Olha, mãe, esse tem um olho diferente, não é ele? As patas são maiores. Ele tem o olho esbugalhado, né? Mas eu vou ficar com ele. Vamos se teletransportar? Yeah! Pra onde teletransportar? Pra aquele mesmo lugar, porque tinha muito ovo lá. Agora, por favor, pega os ovinhos. Tem muitos. Olha aquele ali, tá iluminado. Todos os ovos são iluminados. O preto não tá iluminado. Chuchu Tro! Chuchu Tchau, Chuchu Tchau, Chuchu Tchau! Chuchu Pedra, Chuchu foi petrificado! Será que o Voldemort tá aqui? Gente, eu tô preso aqui dentro! Eu tô preso aqui dentro! Deixa seu like pra ele sair dessa pedra! Em 3, 2, 1, deu certo! Vocês deixaram o like e ele saiu da pedra, mas virou esse bicho horroroso! Agora eu quero pegar esse ovinho azul, Alec. Ele é muito misterioso, não é? Azul é a sua cor? Sim. Será que é um Alec Gol aqui dentro desse ovo, gente? Ah, que bonitinho! Olha! É o Chuchu Sullivan! Pera, o nome dele é Sullivan, do monstro grandão? Mais um, mais um, mais um, mais 20, né? Tá lotado de ovo nesse lugar, por favor. Ai, que bonitinho! Nhe, nhe. Muitas referências do Pop Playtime, Rainbow Friends e tudo mais, né? Uhum. Subiu a serra e procurou um ovo amarelo. De abelha. Tchau, tchau. Ele atropela ou ele pica? Ele pica. Ah! E temos outro aqui. Tá achando que é pouco? Tá achando que é pouco? Será que esse é o ovo do pai? Vamos ver. Tan, tan, tan. Meu Deus! Algo tenebroso tá acontecendo com esses Chuchu Charles, ó. Alguém enfiou uma pedra no meu olho, eu só tava passando e pá, uma pedra no meu olho. Ali, um ovo vermelho. Será que é o seu Chuchu Charles? Não. Oh! Ele fechou a porta na nossa cara! Você viu isso? Ah, não, a porta fechou sozinha. Ah, sei. Sei! Amungos. E esse Chuchu Charles aqui é o impostor, então? Sim. Ah, que legal, gente. Vocês estão gostando desse jogo? A gente vai voltar pra pegar todos depois. É o vilão do Titi Charles, Alec! Meu Deus, na boca do Titi Charles! É o Warren, né? Warren! Não é o Orange. Warren! Warren! Isso! Alec, sou seu fã! Ah, que legal! Obrigado! Eu queria falar seu nome, mas você tá com HDX... Eu não sei qual é o seu nome, mas muito obrigada! Esse ovo estava camuflado aqui, gente. Eu
Chuchu Charles fantasma? Vamos. Imagina, ele pode entrar na sua casa e te comer e você nem vai ver. Pera! Ai, não atravessa. Você achou que ele atravessava as coisas? Sim. Só porque ele é um fantasminha? Claro. É uma caverna, Ali, que é uma caverna. É a caverna do Picles! É meu! É o ovo de Picles e é o... É o Dream! É o Dream? Eu ia falar que era o Chuchu Picles, galera. É o Dream. Se fosse Picles, ia ser mais gostoso, olha, né? Olha a cara dele. Ah, que bonitinho. Oh. Alguém sabe onde tá o Chuchu original pra gente pegar? Tá no início. Gente, se tiver no início, eu vou ficar muito brava. Galerinha, vocês não vão acreditar. Tava com a gente desde o início e a gente não sabia. Eu procurando. Eu me escondi super bem. Chegamos aqui na casa do Baby Yellow. Galera, tá toda decorada pro Natal. Olha que lindo, tem festão, pisca-pisca e até a árvore. Olha aqui, olha isso. Ai, tem até sininho na porta. O que vocês estão achando? A casa de vocês já tá decorada pro Natal? Nenê, cadê você? Olha as meias pra pôr presente. Ai, agora a TV funciona. E eu vou levar você pro cadeirão, nenezinho. O que, que seus pais deixaram você sozinho bem hoje, né, Alec? Eu tava planejando um Natal tão divertido. A gente vai fazer ser divertido com o bebê, né, galerinha? E é pra gente pegar o peru na geladeira. Que delícia. Ó, viu? Natal vai ser bom. Mãe, deixa eu pegar o peru. Deixa eu pegar o peru. Pega o peru que eu tô morrendo de fome. Nham, nham. Ó, o que que é? Você viu que tinha um ovo voando? What? Você viu que o ovo voou, galera? Mãe, que é isso? Eu vou comer bolachinha. Olha aí, o mini de amarelo de biscoito. Você viu que bonitinho? Olha que ele andou. Eu vi. Ele se escondeu. Tem como achar ele? Eu vou te achar. Não. Cadê? No fogão? Não? Será que foi ele que quebrou o ovo ali a hora que a gente entrou? Eu acho que foi. Tem um bolo. Nossa, galera, isso foi legal. Quem gostou do biscoitinho do Baby Yellow? Tá, agora pega esse peru, Alec. Vamos pro quinteiro. Esse peru tá meio estranho, você não tá achando? Tá parecendo uma bunda. Credo, galera. Quem que quer comer esse peru aqui? Não, bebê. Eu acho que ele tá querendo, hein? É melhor eu assar o peru primeiro. Ah, vamos assar então. Você já tava tentando enfiar o peru na boca do nenê? Que é isso? Vamos assar o peru. Ó, o nenê tá chorando. Tá todo mundo com fome. Eu também vou chorar. Tá difícil? Acho que esse peru é muito grande pro forno, galera. Deixa o seu like aí pra gente enfiar esse peru dentro do forno. Vamos, vamos, vamos. Agora a gente precisa enfeitar a árvore. Tá bom, então. Então procure enfeites. A gente larga o nenê chorando mesmo, entendeu, galera? Aqui. O importante é decorar a árvore. É claro. A gente sabe o que mais é lindo? O meu novo fone de gatinho. Quem gostou, comenta aí. Miau! Eu amei! É lindo, é minha cara, não é? É sim. Vem, nenê! Vamos lá, enfeitar a árvore, vamos! Oxê, tadinho! Eu vou deixar ele nessa mesinha aqui. Fica aí, vendo a gente enfeitar a árvore, olha, ó. Pegue a estrela no sótão, Alec, pro sótão. Onde vamos levar o bebê junto primeiro. É verdade, né? A gente não pode largar o nenê sozinho. Ah. Ele tá com essa cara de tô abandonado. Não tá não, bebê. Esse é o seu babá. Cadê o sótão? O sótão é lá? Aham. Peraí, Alec, por que que o nenê tá tremendo? Você viu que ele tava tremendo a mão? Até o nenê tá com medo, galera. Até o nenê, vocês também estão com medo. Tem presente! Vamos pegar. O que será que é? Em breve. Ah, em breve. Não dá pra pegar? Não dá. Que pena. O que que vocês pediram pro Papai Noel de presente? Alec, a gente não pode deixar o nenê aqui. E agora? Como que a gente vai pegar os dois? Joga ele pela escada e volta ali pegar a estrela. A estrela é muito importante para a árvore de Natal, gente. Você desceu! E o nenê? Só abandonou o nenê. Olha lá, coloca a estrela. Tararará! Tá pegando fogo! Abre! Apague o fogo, Alec! Apaga o fogo! Tá quente! O fogo tá quente! O fogo tá quente! Não me diga! Abre, abre! Ah, o extintor, né? Ó. Torrou! O peruzinho, que é isso? Pelo menos ainda tá gostoso. Você vai comer esse peru torrado? Eu vou dar o peru pro neném, mãe. Agora vamos... Yummy! Meu Deus, o neném se teletransportou pra cá e comeu o peru inteiro. Que porquinho, ainda arrotou e agora tá com essa carinha de feliz aqui, ó. De quem peidou o peru inteiro.
na privada, porque isso é muito legal. Aham. Tchau! Ele não gostou. Ele não dava risada? Ele não gostava disso? Vamos, Tucá, você, vamos. Encontre a roupa de Natal no segundo andar. Que a gente voltar, ele tá fazendo a festa da matação no Natal. Credo! Tá de boa, galera. Hoje é Natal. Nada de ruim vai acontecer no Natal. Né? Ai, que bonitinho! Essa é a roupa de Natal? Sim. Cadê o resto da roupa? Sumiu! Tem um lacinho na cama dele. Que coisa linda. Como que os pais dele arrumou a casa inteira e daí resolveu largar ele? Falou, ah, não, não quero passar o Natal com você não, menino. Vista o bebê. Ai, ele tá muito bonitinho. Gente, eu também queria uma roupa assim pra passar o Natal. Eu também. Ai, que bonitinho. Muito Mãe, fofo. Nossa, a farda tá... Isso aqui não tava aqui antes, né? Não, não tava. Por que que tem um brinquedo aqui no chão? É um médico. Será que ele é um presente misterioso também? Vamos lá, vamos papar. Gente, o bicho tá me seguindo. Mãe, foi você que chutou ele. Não, não foi. Ó, vamos ver se ele vai vir. Tá, talvez eu tenha chutado, né? Mas a gente vai pôr ele no cadeirão aqui pra quê, galera? Se ele já comeu toda a comida? Tá falando pra gente jogar o peru no lixo. Agora a gente tem que jogar naquele lixo, no lixo moderno também, né? É. Lixo estilo vulcão. Vulcão não, mãe. Tornado. Olha lá. Foi-se embora. Pegue o peru na geladeira. Tem mais um peru? Esse é nosso, né? Se a gente não entrar lá e a geladeira pá, fechar na nossa cara... Daí é nosso! Aí a gente vai comer peru, galera! Venha, peru! Venha, peru! Tá tirando comigo? Eu falei que ele tava seguindo a gente! Não, mãe, só apareceu outro! Sim. Cadê o peru, Alec? Olha pra lá. É o Olaf do mal aqui? Virou o Frozen Terror agora? Uhum. Ele tá ali ainda, será? Ele tá ali. Ai, meu Deus, ele tá batendo na gente. O que que a gente faz? Joga o bicho nele? Sai daqui! Toma isso! Mas, mãe, ele tá me assustando muito. Sai daí. Ah, você tá com medo de mim? Eu tô com muito medo de você. Tchau, que eu vou embora daqui. Mãe. Ai, meu Deus do céu! Tem pra todo lado, galera! Olha o peru aqui. Vamos pegar. Peru, posso comer você? É bunda dele. Pegue a bola de neve. A gente tem que tirar a bola de... A gente tem que tirar a bola de neve nele, Alec. Ahá, toma. Toma. Ai, meu Deus, eles fazem um barulho assustador. Aqui, acho que dá pra gente fugir, Alec. Ou não. Estamos presos. A porta aqui, acho que a gente consegue. Não estamos presos, não. Mas, mãe, tem que pegar o peru. Ah, não. Ah, meu Deus do céu. Que susto. Fica aí, eu não vou pegar você, não. Eu Fica vou pegar aí, médico. Um... Será que o Homem das Neves foi embora? O peruzinho? Eu acho que sim. Peru. A gente derrotou ele, Ali, que a gente conseguiu fazer ele sumir. Ah, nós somos muito fortes. Tá bom, agora vamos embora, vamos embora. Bora. Alô? Nenê, a gente chegou com o peru. Tô com fome. Ai, a gente tem que assar primeiro. Daí do nada ele. Eu não duvido de nada desse nenê, né? Vamos assar a gente de novo. Dessa vez a gente não pode esquecer, porque senão a casa vai pegar fogo. Eu tô sentindo que esse daqui vai ser o vilão de hoje. Vai dar alguma coisa ruim, ele tá aparecendo o tempo todo. Mãe, que é isso? Mãe, cadê o bebê? A gente precisa encontrar a alavanca da caixa surpresa lá no segundo andar, Ali, que o nenê deve estar lá também. Mãe, agora tudo tá no segundo andar. Tudo tá lá, sabe por quê? Porque alguma coisa tem que dar de ruim, né? E tem que ser aqui. No quarto da mamãe? É. Oh! Mesmo, gente? Mãe, só pra falar, esse jogo tá muito mega legal. Vamos lá, né? Dá corda na caixa surpresa. Galera, se vocês querem que a gente abra essa caixa, já deixa o seu like aí, por favor. Mãe, daí do nada aparece um médico. Oi! Dentro dessa caixa. Você tá me zoando. Gente, o que vocês acham que tem dentro dessa caixa? É um médico? Acho que tem um médico. Vamos descobrir, galera. É agora a hora. Gire a alavanca.
Ai, olha essa música bonitinha. Tá pegando fogo ainda não. Ufa. Ah, você é muito sem vergonha. Você assustou eu. Alguém mais se assustou? Agora sim podemos pegar o piruzinho, Ari. Que agora o piru tá fudido na nossa cara. Agora a gente vai comer o quê? Vou levar um ovo frito aqui. Eu já sei, mãe, o que eu vou fazer. Eu já sei o que eu vou fazer pra cá. Oxi! Você não vai precisar fazer nada, Ari, porque aparentemente o peru tá aqui. Ué. Leva lá o peruzinho que eu tô com fome, né? Mesmo ele estando escondido e sujo, né? Acho que mata minha fome. Bebê, não coma! Não ouse comer! Não dê esse sorrisinho pra mim! Uhul! Mãe, o médico tá ali. Por que que a gente ganhou fralda, filho? Alec! Alec! Que tá acontecendo aqui? Que é isso? Ah! Gente, isso não foi legal! Oxi! Foi um sonho? Sim. A gente desmaiou, a gente tava dormindo. O que aconteceu, galera? Não sei. Mãe, não foi sonho, não. Tá tudo despedaçado. Cadê os bichos de pelúcia? O que que os bichos de pelúcia tava fazendo aqui pra começo de conversa, né? Boa pergunta. Mais caixa surpresa, Alec. Você quer abrir caixa surpresa? É isso mesmo? Não. Dá um presente pro bebê. O dia é dele, ó. Ele tá todo felizinho ali esperando. Esse vai ser dele. Não, mas é o mais grande. Eu vou dar o mais pequeno. Egoísta. Vamos ver, então. O que que tem no pequenininho pra você? Um aviãozinho! Pra você. Pode brincar. Vrum, vrum, vrum. Depois eu vou deixar tudo no seu quarto. Olá, e agora? Olá, Fialik! Que é isso? Legal. Mais presentes. Uma bolinha. Winnie. Yes. E pra mim? Um carrinho. A pistola fica pra gente. Aí sim. Hora de dormir. Será que a gente pode dormir também? Eu tô cansada. Tomara que ninguém roube nossos presentes. Tomara, né? Mas não é nossa. Eu acho que era tudo do nenê. O médico tá ali. Coloque a pelúcia certa. Deve ser o médico. É o médico! É o médico, mãe. Oh, acertamos de primeira. Isso aí. Então tá bom, né? Tchau. Assista TV no sofá. É o que eu mais gosto de fazer, galera. Aqui. Vocês estão assistindo o Alec Gol no sofá? Mãe! O carrinho! O carrinho é de controle? Ele é automático. Ele tá andando sozinho. Mãe, ele tá possuído. Ai, daí você vai acabar com ele com... Nerf? Que burro. Deitemos. Deitemos. Ah, não dá pra assistir TV, né? Quê? Quê? Preto! Onde será que ele foi? Alec, é pra gente seguir o gatinho. Onde tá? Ali. Gente, ele tem o olho azul. Olha as patinhas no chão, Alec. Que bonitinho. Por que ele tá nos levando pro sótão? Tem aquele presente grandão. Será que a gente vai poder abrir? Gatinho, vem, vem. Onde você tá? O que você tá fazendo? O que tá acontecendo? Alec! O presente era um portal! Vamos ir. Que vamos ir o quê? Olha isso! Ah! Tá sugando tudo, Alec! Foge! Olha ali aqui! Galera, que foi isso? A gente foi sugado por um portal e sumiu! Descubra onde a gata preta levará você em março de 2023! Pronto, Alec, bora gravar? Bora, muito super pronto! Não abra este livro. Ah, sai pra lá! Mãe, vou abrir. Tá maluco? Tá falando. Não abra este livro. Mas eu tô curioso. Galerinha, se vocês querem que a gente abra, deixa o like aí. Deixa, galerinha, deixa. Ali que isso vai dar ruim. Só uma espiadinha. Uma espiadinha não vai fazer mal. Porta, tararã. Ah, gente.
Parece que ela trabalha numa padaria, que delícia! O que, que você vai fazer? Vai dar uma sentadinha no sofá, é claro. Oh, meu Deus, eu estou cansada! Que dia longo! Parece que a cada dia eu chego mais tarde e mais tarde! Tadinha da Dona Coelha, ela tá muito cansada! Tadinha mesmo! Mas às vezes é assim mesmo! Eu não posso desistir! Muito bem, Dona Coelha, você é muito forte! É melhor eu tentar dormir um pouquinho. Isso aí, Dona Coelha. Vai lá pra cama, descansa, que amanhã é um novo dia, né, galerinha? Vou precisar acordar muito cedo pra cozinhar o café da manhã pro meu pequeno. Cadê o pequeno dela, Alec? Eu acho que ele tá dormindo já. Será? Com quem, né? Sozinho? Você viu que a porta se mexeu? Ah! O que o Júnior será que quer? Mamãe! Ele quer a mamãe dele, não mamãe, né? Olha a carinha dele, que bonitinho! Júnior, mas o que é que você está fazendo acordado tão tarde? Você sabe que você tem escola amanhã! Ah, Júnior, tinha que estar dormindo para descansar, né? Mãe, deixa eu ler! Muita mama! Mas mamãe! O homem do livro vai me pegar! Ah, o homem do livro! Ai, credo! Eu acho que ele tava tendo pesadelos. Por isso que ele acordou, né? O quê? Que homem, Júnior? Que livro? O homem da minha história, mamãe. Isso que dá ler livro de terror antes de dormir. Veja, mamãe. O homem na janela. Me dá. Ixi, galerinha, vamos ler esse livro pra ver por que que o Júnior tá com tanto medo? Uhum. As letrinhas estão até saindo do livro. Será que é um livro mágico? O homem na janela é um sujeito estranho. Eu vi um rosto ali. Na janela? Sim, só que ele correu pra lá. Pra onde? Não, do jogo. Ai, que susto! Que se vocês virem algum homem estranho, vocês avisam a gente, tá? Com seus olhos grandes e seu nariz pontudo, só o que ele quer é dizer olá. Quê? Só olá? Oi? Não falem com estranhos. Conforme ele ri de orelha a orelha, o homem vaga pela noite silenciosa. Por vales e quintais ele vai. Ai, mãe, você trancou a porta? Eu espero que sim. Ele silenciosamente espia pelas janelas. Que horror. Ai, Ali, que fica de olho ali na nossa janela, hein, credo. Procurando por somente uma coisa. O quê? Um novo amigo é tudo que ele quer. Pois o homem é muito, muito sozinho. Uma vez que você escuta um... na sua janela, você vai saber que ele encontrou um novo amigo para brincar. E aí, você terá apenas 5 minutos antes dele te levar embora. Eu não quero mais jogar esse jogo feio. Mantenha ele ocupado por 5 minutos e ele vai embora. Primeiramente, ele vai olhar um lugar que seja muito gelado. A geladeira, será? Nós não vamos se esconder na geladeira. Depois, ele vai procurar embaixo do lugar que você geralmente descansa. Embaixo da cama. Em seguida, ele vai procurar embaixo do espelho. Então a gente não pode se esconder embaixo do espelho também. Ai, galera, tá ficando difícil achar lugar pra se esconder, hein? Ele agora irá olhar no lugar onde o pão é feito. Na mesa. Na mesa também? Então a gente não pode se esconder nem debaixo da mesa, galerinha. Em seguida, ele vai olhar no lugar que contém água. Ixi, várias coisas podem conter água, né? Na geladeira tem água. Na pia tem água. Alguém vai morrer! Júnior, isso é... muito assustadoras que as pessoas escrevem. Será? Você é muito novo para estar lendo esse tipo de coisa. E ela ainda falou, gente, vai assustar sua pequena mente e te levar à morte. Mas mamãe, eu vi ele lá fora. Eu realmente vi. Você tá vendo alguma coisa, Alec? Não. É só um livro, querido, não é real. Ai, galerinha, tem alguém na janela! Socorro!
Joker. É ele! Ele está lá fora! Calma, Junior. O que quer que seja lá fora, eu tenho certeza que não é um monstro. Você tem certeza disso? Da onde você conseguiu esse livro? Eu estava me perguntando isso, né? Da onde que ele pegou esse livro, galera? Estava na mesa quando eu cheguei da escola, mamãe. Você deixou ele pra mim, certo? Ou será que não? Algo me disse que não foi a mamãe que deixou lá. Oh, meu senhor, isso não vai ser bom. Não mesmo. E agora? Eu sou a mamãe. O que a gente vai ter que fazer, Júnior? Pelo amor de Deus, Júnior. Esse homem não vai entrar aqui em casa, né, Júnior? Ele tá lá na janela, a porta tá trancada, a Ali que vai lá na porta. O homem tá lá fora, galera. O homem não vai entrar aqui, né? Júnior! Me siga. Então, será que a gente tem que se esconder? Mas, ó, vamos ver. O que tem nessa casa? Um banheiro... Onde que a gente não pode se esconder aqui? Mas não vai de escoterapia? Nem onde tem água, né? Na banheira também tem água, né? Sim. Na pia tem água. E aqui é o espelho. Então a gente não pode se esconder debaixo do espelho. Muito bem lembrado. O Júnior deve caber na banheira. Será que a gente esconde o Júnior na banheira? Sim. Você lembra o primeiro lugar que o homem ia procurar? Ele ia procurar em lugares frios. Lugar frio? E depois... É só a gente ligar água quente, então? É. Não sai até a mamãe dizer que pode, tá? Ah, Júnior, você tá muito bonitinho aí. Fica agachadinho que o homem vai passar. Nem vai ver ele, né, Alec? É. Nem vai ver. Fecha a porta do banheiro. Vamos fechar que daí ele nem entra no banheiro, né? Será? Aqui é o nosso quarto. Mas a gente não pode se esconder debaixo da cama. Ele vai procurar aí. Complicou. Não tem jeito, eu não vou caber aí embaixo. Ih, mamãe, coelho, assim fica difícil, hein? Onde que a gente vai te esconder? Na geladeira? Tenho certeza que eu não vou caber aí também. Ai, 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 tem um sofá. Sofá, a gente descansa, né? Esse sofá é muito bom, eu poderia... Colocar ele na frente da porta! Vai levar 2 minutos ainda pra colocar lá. Vai ajudar ele a não entrar, né? É. Ele não vai conseguir entrar pela porta, né? Tem um sofá grande ali, galera. E onde que eu me escondo? Não sei. Ela acha que ela cabe debaixo da mesa, Alec. Uhul. Agora é só esperar. Era exatamente 2 horas da manhã quando o homem apareceu na frente da porta. A porta foi deixada destrancada. Ah, não, aí não. Mas o homem não conseguiu abri-la. Um enorme e pesado sofá estava na frente dele. Ai, galera, ele tá batendo na porta! O homem demorou 1 minuto inteiro para conseguir invadir aquela casa. Ele entrou, Alec. Ai, ele entrou. A hora agora era 2:01 da manhã. Ele tá indo, galera. Não vai no banheiro. Não tem nada no banheiro, né, Alec? É. O homem olhou primeiro na geladeira. Sim. Era onde era gelado, né? Não tem ninguém aí. Não vai no banheiro, não vai no banheiro, não vai no banheiro. Ai, ele vai olhar debaixo da cama. Sim. O homem olhou embaixo da cama. E... Não tem nada. Não encontrou nada. A hora agora era 2:02. Falta 3 minutos, galera. Ai, ele vai no banheiro, Alec. Ai, não olha lá. Ele não olhou. Glória a Deus. O homem olhou embaixo da pia. Tem ninguém aí, moço. Ai, qual será que é o próximo lugar que ele vai olhar? Ele vai olhar na banheira. Agora já é 2:03, Alec. Falta 2 minutos só. Ah, não! Ele vai olhar embaixo da mesa. Tararara. O homem olhou embaixo da mesa. Oh, não! O homem encontrou um novo amigo. Já era. Galera, ele sequestrou a gente. Ai, não. O Júnior! O homem se foi, você pode vir agora! Tadinho, ele não sabe que o homem pegou ela! Você pode parar de se esconder! Ninguém contou pro Júnior o que aconteceu e ele ficou sozinho na casa dele! Eita! Galera,
galera, pelo menos agora a gente já sabe o que a gente tem que fazer, né, Alice? Sim. Ele não vai pegar a gente agora. Se você acha que ele não vai pegar, deixa seu like aí. Vamos esconder o Junior na banheira agora? Será que é melhor? Sim, eu acho. Pra ele nem ver o homem, tá muito perigoso isso. Deixar ele ali na sala com o homem. Vai que ele vai comer os donuts e pega o Junior, né? Junior, fica aí na banheirinha, tá? Quietinho, não liga a água gelada. Vamos debaixo da mesa. Pera, a gente tem que abrir os donuts. É mesmo. Abre os donuts, homem, você pode pegar tudo, tá? Agora vamos debaixo da mesa. O que aconteceu? Mas eu nem me escondi! Já acabou o tempo. Ops! Tá, gente, isso foi erro meu, galera. Ai, que lerda! A gente tem que agilizar isso, Alec. Homem na janela, você tá aí? Eu vou conseguir, eu vou dar conta. Você não vai entrar aqui, filho. Vem, Júnior. Júnior, você vai ficar aqui debaixo da mesa mesmo, porque é mais rápido. A hora que eu for pro banheiro, eu já me escondo lá. Entra debaixo da mesa. E não faça um pio. Mãe, ele é coelho. Ele não é pintinho pra fazer pio. Vamos abrir essas caixas de donuts. Mãe, tem uma chave. Tô chocada. Será que essa chave tranca a porta? Será, galera? Aí ele não vai entrar, ó. A porta tá até fechada aqui, ó. Tranca, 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 tranca. Será que dá pra trancar a porta também, galera? Se der pra trancar a porta, vai ser perfeito, né? Ah, não, não. Ah! Socorro! Quase me matou do coração. Alec, você tá bem? Corre pra banheira! Ah, ele já tá lá olhando na porta, galera! Ele vai entrar, gente, vocês viram a cara dele, que assustadora! Quem aí se assustou? Comenta aí que você se assustou! Ele entrou. Eu não consegui trancar a porta, eu não acredito nisso! Já é 2:01. Junior, fique quietinho ali, gente. O Junior tá quietinho. Quem aí lembra pra onde que ele vai agora? Pro quarto! O homem olhou embaixo da mesa. Quê? O homem olhou debaixo da mesa, por quê? O homem encontrou um novo amigo. Por que que ele olhou embaixo da mesa? Foi porque a gente viu a cara dele lá na porta? Eu acho que é. Ele tem que estar por perto. Chame a polícia, mamãe coelha. Por favor, alguém. Alguém ajuda. Ai, o Júnior foi sequestrado, galera. Eu tô muito triste. Pra cuidar desse pequeno cocô. Cocôzinho? É. É cocô? Ou é uma batata? Ou uma coxinha? Gente, comenta aí. É um cocô, uma batata ou uma coxinha? Eu não sei o que que é pior, né? Vai que é uma coxinha de cocô porque comeu batata. Vamos lá, start, Alec. Start. Vamos cuidar do Paul. Oh! Ai, que coisa! Ele quer comer uma coxinha. Esqueci de falar uma coisa. O Paul não é o que parece. Mas ele é tão fofinho, né? O que será que vai acontecer, galera? Ele não é fofo. Não saiam desse jogo. Veja até o final pra ver o que vai acontecer com o Paulzinho. Por enquanto, a gente vai dar uma coxinha de frango pra ele, né, Ali? Ele vai ser canibal. Verdade, né? Se for um frango... Ah! Ele peidou pela boca, você viu isso? Vocês viram, né? Assim, ó. Ele... Assim, ó. Pô, mas educação, gente. Que feio, né? Dá uma banana um pra tomate. Mim. Tá, toma um tomate. Ó, peidou de novo. Meu Deus, ele ainda ele não ainda encheu? Quer mais. Batata frita preta. Tô brincando, é vermelho. Tá bom. Ele ainda quer mais? What? Gente, cocô gosta de comer, né? Que isso? Queijo. Ah, pra, ah, não sabe nem comer sem se sujar, galera. Ó, oh, que porquice, pô. Agora a gente tem que ir pro banheiro. Dá um banhinho no pô. Lava o olhinho, lava a bundinha, lava a barriguinha, lava a perninha. Cocô tem perna? Tá bem limpinho, né, gente? Eu nunca vi isso, né, limpo. Será que alguém já fez cocô no banho? Se você fizer cocô no banho, o cocô sai sujo ou sai limpo? Que... Morreu? Foi de F? Ele tá dodói. Eu tô muito dodói! Ih, eu acho melhor a gente dar por na descarga, né? Não, mãe, tem um remédio aqui. Oh!
peidou de novo, gente. Mãe, eu acho que a doença dele é do peido na boca. Acho que faz sentido. Meu Deus, essa bola... É bola fantasma? Essa. Eu achei que a gente ia brincar com a bola que tava em cima da cabeça dele. Ah, tá. Ele tá feliz! Pô, pega a bola. Pô, ó, fica esperto. Meu Deus do céu, essa bola não é normal. A Alec já tá começando a ficar estranho esse jogo. Ó lá. Meu Deus, a bola é sozinha. Pô, você não vai pegar a bola? Não quero, não. Ai, quer dormir. Viu? Tava tão chato que o menino ficou com sono. Menino ou menina? Menino. Tá bom. Dorme aqui, coisinha bonitinha. Olha, Alec. A gente vai dormir também. Noite 2. Por que apareceu tão vermelho? Sabia que ia ser de suspense. Vai começar, galera. O cocôzinho vai virar do... Credo, ó. Já começou olhando pra gente assim, ó. Meu Deus do céu, que susto! Campainha, campainha. Ai, que susto, gente. Que será que é? Uma Paulina! Agora a gente tem que cuidar do Paul e da Paulina. Quem fez esse cocô comeu muita banana. Ficou amarelo, gente. Ela é neném. Nossa, eu amei ela. A gente tem que alimentar. Agora eles estão com fome, Alec. Tá, é só ela tá com fome. Só ela? Ó, Paulina, pera aqui. E a gente... Ah! Ele não tava aqui, não. Mas eu também tô com fome. Ih, Alec, ele tá ficando com ciúme, Alec. Tá, vou dar uma bananinha pra Paulina. Mais banana! E ela também faz pum pela boca, né? Faz todo sentido, né, galera? Um tomate também? Não, dá pra pôr agora, tadinho. Ele tá esperando, ó, a cara tá. Dele. Tomate, melancia. O pum! Só espera. Pizza. Ele vai achar que a gente não ama mais ele. Sushi. Tem que ter sushi. E peixe. Ih, agora vai ter que sobrar um pra ela. Só um doguinho pra você. Ah, ela vai querer brincar. Um burger pra ele. Ó, oh, pô, agora fecha essa geladeira, né? Porque senão vai estragar. Acabou a comida. Nada. Opa! Telefone da pizza. Pepperoni. Gente, anota esse número, vai que a gente precisa pedir pizza em algum momento. Aqui, ó. É 080-108-107. A foto tá bem bonita, né? De bigodinho. Tá, primeiro eu vou levar a Paulina. E vai arrastar o Paul junto daí? É. Tá detonado. Opa! Oh, ele sorriu. Ele sorriu, mas tá falando ali agora que a gente tem que ir no mercado. Oh, L! Letra L! Letra L! Não é mais. A gente tem que ir no mercado, mas a gente não pode deixar sozinho duas crianças. É contra a lei, Alec. Eu vou no mercado com eles. Será que pode? Vamos junto. Galerinha. Comprei frutas. Ah! Cadê a Paulina? Cadê a Paulina, Paul? Não sei. Ela quer brincar de esconde-esconde. Será que ela tá aqui nos armários? Dá pra abrir esses armários? Só espero, vou colocar as frutas na geladeira. Aqui em casa a gente guarda fruta na geladeira, porque eu gosto de comer fruta geladinha. Tá, tem alguém aí? Não dá pra abrir nenhum armário? E o fogão? Será que ela não se escondeu dentro do fogão? Cocô assado, né? Não, dá pra ver por fora, não dá. Ah, não. Pô, cadê a Paulina? Pô, eu poderia estar brincando de cá. Ah, não. Você tá com soninho? Mas a gente não, é que ele veio aqui do nada. É, ele persegue a gente, né? Bem suspeito, misterioso e assustador, né? Pô, mas você vai dormir com a Paulina aí, tadinha? Liga pra polícia. Night 3. Essas coisas de noite sempre me lembram Five Nights. Ah, pronto. Acordamos de madrugada. Oh, por que que o Paul tá lá? Tá que o Paul tá fazendo? Liga pra polícia. Tá liga pra polícia, Alec. Paul, o que você tá fazendo? Chave. Que é dá pra arrastar essa estante. É uma cara de culpa. Gente, ele já tá se transformando? Olha isso. Falei que ele ia ser um monstro. Ele tá com mais cara de cocô agora, né? Vai, dorme. Ele não tava mais fofinho, gente. O que aconteceu? Você comeu a Paulina, né? Ele disse que dá pra arrastar, então eu vou arrastar. Olha esses bichos aqui. Meu. Ai, ele veio comer uma pizza escondida. Certeza que ele ligou na pizzaria, né? É ketchup, não é? Onde você tá indo? Tinha a Paulina morrida ali. Que é isso? É as nossas pernas? Não, o Paul tá nos arrastando. Mas e que é aqueles troços ali? É a Paulina. Ela virou picadinho. Meu Deus!
Deus, o que, que é isso? A gente tá na cama do... Opa! Agora você vai me obedecer. Agora a gente que é o cocô, galera. Tá, eu quero brincar. Olha, ele quebrou todas as portas porque ele é tão grande que não tá passando. O carro precisa ser consertado. Mas o que tá escrito ali? Todo. Todo! Todo, galera! Encontre um meio de transporte. Meu Deus, que cara é essa, pô? E encontre um jeito de escapar. Ué, tá, eu tô com vontade de fazer mais cocô pra ter um irmãozinho. Mãe, tem um pneu aqui. Peguei! Mentira, a gente não quer mais tomar banho. A gente quer voltar lá, brincar, entendeu? É, só perto brincar. Só brincar, a gente não quer consertar o carro, não. Não, não fala, ele vai desconfiar, né, galera? Ajuda a gente a montar esse carro, galera. Deixa vários carrinhos aí nos comentários, tá? Lembra que quem comenta... ganha nome na plaquinha! Muriel, Beni, João, Murilo, Cassim, Luiz, Go! Eu quero vários emojis de carrinho aí nos comentários. Tá, que é um carrinho de brinquedo, né? Eu não sabia que dava pra usar ele. Mãe, agora a gente precisa de uma bateria. Onde tem uma bateria, gente? Nos ajuda! Eu acho que tem no quarto. Meu Deus! O telefone. Olha, ele saiu. Tenta ligar pra polícia. Não dá. Galera, chama a polícia. Eu vou olhar em todos os lugares pra ver que tem uma bateria. Agora só falta um. Embaixo da cama? Não, não tem nada. Só falta a cozinha pra ter uma bateria. Opa! Tá tudo destruído, Alec! A gente pegou o número da pizzaria. Vocês tá meio aberto esse armário. É porque tá tudo detonado. Mãe! Tem a bateria. Tá bom. Conseguimos, galera. Pô, a gente não tá com... não, a gente tá com uma bateria desse tamanho, né? Mas o que que é isso? Sei de nada. Tava aqui, só veio pra nossa mão, entendeu? Tá, vai, vai, bora. Leva a gente pro carro. Ainda bem que o Paul não pensa muito, né? É, ele é só um cuspo. Olha, que bola fazendo, gente, essa bola do mal. Você achou que era um olho? Sei lá, eu achei que era uma bola do mal, né? Vamos? Paul está olhando o Alec. Ele tá desconfiado. Ah, tá. A gente tem que distrair ele. Pega a bola! Pega a bola! Vai! Vai, Paul! Não quero, não. Ah, ele vai. Você não tá querendo. Opa, a bola voltou. E o Paul também, Alec. Ah, meu Deus do céu! O que você pensa que tá fazendo? Nada, Paul. Vai lá pegar a bolinha. Vai lá pegar? A bolinha tá lá fora, ó. Pode pegar. Não, vai lá fora! Meu Deus, parece que ele tá ficando maior, não parece? Uhum. Olha, ele tá muito grande! Tá do nosso tamanho. O Paul está olhando e a porta está fechada. Encontre um jeito dele abrir a porta. Pedir pizza, por isso que a gente conseguiu o número. Vamos lá pro quarto. Leva a gente lá pro quarto que a gente quer dormir. A gente vai tirar uma soneca, tá? É só isso que a gente vai fazer. Você pode deixar a gente lá de boa. Estamos sendo carregados por um cocô. Alô? Pera, calma, né? Ele vai ver o nosso plano maligno. A gente não pode ligar pra polícia porque o número 9 tá quebrado, Alec. Ah. Quem quebrou o número 9 do telefone? Falta daqui 30 segundos que a pizza vai chegar. Alguém anotou o número da pizzaria? Porque eu não lembro se tinha 9 no número da pizzaria. Não, não tinha. Encontre um jeito de escapar. Alec, vamos subir no nosso carrinho. E a hora que a pizza chegar... Meu Deus do céu, esse iFood é rápido, né? Eu quero pizza daí, gente. A gente pede papo. Vai, Alec! O que aconteceu? Com certeza o Paul comeu o homem da pizza. Vamos, vou passar. Falei que esse Paul era assim? Ele tá com um carro na gente. Meu Deus do céu, ele tá com um carro na gente. Se o carro cair, Alec, aperta E. Olha o olho dele, Alec. Meu Deus, ele vai comer a gente. Ele vai nos matar. Vocês são meus. Não somos, não. Somos sim. Com medo. Ah, mas a boca tá vermelha, né? Porque ele comeu sangue. Não, ele comeu a pizza, né? Ah, ele comeu a Paulinha. Também. Ai, meu Deus, ó, o olho dele, que estranho. Pra onde que a gente tem que ir? Socorro! Oxe, dá um olho. Não, é que vamos queimar o Paul. Você acha que o Paul cabe dentro do fogão? Você tá maluco? Meu Deus. Meu Deus, que capote. Meu Deus. Ah! Enfim! Deve ter alguma coisa em algum lugar, Alec. Deve. A gente vai encontrar. Aqui, eu vi um negócio ali. Eu vi um fogão. Eu vi... Não! Peguei. Tem um fósforo. Se a gente colocar o fósforo no fogão, a gente pode matar. Isso. Mas a gente vai fazer cocô chamuscado? Cocô torrado? Cocô cozido? Cocô fedido? Ah!
Ele descobriu o nosso plano. Cocô chamuscado. Alguém aceita um cocô chamuscadinho aí? Eu! Vim, pô! Sente aqui o arzinho quente do forno. Meu, olha o molho dele. É isso que dá ser canibalista. Você fica assim... Ai, ele vai comer a gente. Ele vai... Ai, apareceu! Apareceu ali, Ali. Eu vi que era pra nós sair. É pra sair da cozinha e jogar o fósforo. Por isso que a gente ligou o fogão, Ari, que daí o gás sai. Por isso que não pode brincar com o fogão, viu? Se você deixar o fogão ligado, aí... Pum! Pode já ser? Ligou o fogão? Já. Pega o fósforo, senão você fica lerdo. Meu Deus, não pegou fósforo nenhum. Ah, a gente vai morrer. Ah, ele vai pegar. Vai. Meu Deus. O Paul é tão maligno que ele jogou a gente pra fora do mapa. Fomos pro vazio, galera. Vai, Ali, é só ligar. Liga o fogo. Calma, pega. Cadê o fósforo? Você vai pegar fogo, Totozinho. Mas calma, né? Espera encher. Vai. Vamos. Vamos. Já fumoscado. Vai, Ali, que sai daí. O que você tá fazendo? Conseguimos! Você viu que aquele cocô gigante lá... Olha... Ah! Cruz credo, gente. Ele voltou à vida. A gente vai procurar vários Morphs bonitinhos. E vocês nem vão acreditar o que esses Morphs fazem, galera. Então não sai desse vídeo. Não sai daí, beleza? Dá um play nisso, Alec. Uhul! O Rumbley já tá ali pedindo pra deixar o like, ó. Temos apenas 5 Morphs, Alec, porque é só uma demo. A gente tá testando o jogo. Eles vão colocar mais personagens. Se vocês gostarem muito, deixarem muito like, galera. Temos o Rumbleyzinho. Temos a Molly. O Lorde. O Finley. E essa Salem. Salem é aquele o gambá malvado lá que queria dar a poção. Deu a poção pra Molly virar do mal. Vocês lembram disso? Agora o que a gente tem que fazer é passar por aquela porta. Mas lembra? Lembra o que tem que fazer pra porta do Índigo Park abrir? Tem que falar Índigo 3 vezes. Índigo, Índigo, Índigo. Se não falar 3 vezes, a porta não abre, gente. Não vai abrir, ó. Alguém não comentou aí. Abriu. Comentário, galera! Uhul! Bem-vindo ao lobby. Olha essa estátua do Rumbley, galera. Que coisa mais linda. E o Ari que já vai se molhar inteiro. Agora a gente vai ter que procurar Morph molhado. Temos teletransporte, Ari. Vê o que é isso. Teletransporte. Dá pra ir no... Parque Índigo. Parque Índigo. Índigo Parque. Ai, que lugar legal. Mãe, eu amei. É tão realista. E tá de dia, né? Isso é importante, porque no jogo oficial tava de noite. De noite fica assustador. Temos que entrar. Sejam bem-vindos. Eu sou o Rumbley. E vou ajudar vocês nessa grande aventura pelo Parque Índigo. Sabe o que eu não tinha reparado? Que? Ele só tem um dentinho mesmo. Eu não lembro, gente. No jogo ele tinha um ou dois dentinhos. Ou mais, né? Vai saber, né? Se você assistiu o nosso vídeo lá do Índigo Park, por favor, fala pra gente quantos dentinhos o Rumbley tem. Eu acho que é um mesmo. Lembra que quem comenta... ganha nome na plaquinha. Luísa, Matheus, Kennedy, Lara, Sofia. Mãe, eu tô impressionado com esse jogo. É muito realista. Tá muito lindo. Imagina quando estiver completo, galera. Isso aqui é só um teste. Ah, que bonitinho, gente. Mãe, eu acho que ele só tem um dente mesmo. Ou só colocaram um dente aqui. Esqueceram de pôr o resto dos dentes nele, né? Aí. Vai ter que usar uma... dentadura. Isto. Aqui o cara tá mais legal. Não tá tão assustador. Agora né? É esse que tá assustador. Olha o olho preto. Tá, o olho tá preto, galera. Obrigada por o Nick Gizzy. Thank you, Nick... Sei lá, gente. Tá bom, beleza, né? Então tá bom, então. Eu quero saber é onde que tá os Morphs. Eu também, ó. Vou subir na estátua pra ver mais de um. Quando a gente chegou aqui no parque, o que, que a gente teve que fazer por primeiro? Ligar a energia. Não, depois que a gente entrou. Loja de presente, não era? Aqui, ó. Pá, com a cara na porta, então... Cadê os bichinhos? Acabou, Anik. Acabou os bichinhos.
Foi vendido tudo. Ai, gente, não vai ganhar. Deve ter algum morph em algum lugar. É pra ter, né? É pra ter 5 morphs. Pra quê? Oh, tem Sky. Meu Deus, tem muitos lugares pra ir. A gente tá aqui na janela. Eu vi uma coisa ali, volta ali, volta ali, volta ali, volta ali, volta ali. Ah, eu vi uma estampa na caixa. Alguém tá vendo morph aqui? Não. Só tem latinhas, latinhas de mãe, tem buquinho morph, isso aqui é muito difícil de achar. É, então, aí complica a nossa vida. Socorro! Tá até tocando uma musiquinha de detetive, que é pra gente tentar encontrar. Ali! Ah, é verdade! O trem! Será que a gente vai no trem do Rambley? É. Entrada de ferro do Rambley! Todos a bordo! Nossa, mãe! Aqui tá muito melhor! Tá mais legal que o jogo original! Eu também acho! O quê? O passeio é por aqui! Não precisamos nem encontrar Morphe. Então, aquilo ali era um espelho ou, tipo, era uma passagem secreta? Uma passagem secreta! Não, não é nada. E se tiver Morphe escondido? Não tem. Acabou. Acabou. Ô, Sr. Rambley, a gente não tá encontrando Morphe? Você quer um presente? É só falar pra mim. Quantos dedos tem aqui nessa mão? 1, 2, 3? Tem 4, mãe. Só 4? Ele tem 4? Gente, é 4 mesmo? 4? Tem 4, Sr. Rambley. Podemos ter o nosso presente agora. Eu estou muito ansiosa. Muito bem, você ganhou o Morph do Rambley. Olha, mãe! Ele é muito fofo. E olha só o que ele sabe fazer. Deixa o like! Bora dar uma voltinha. Vamos ser um guaxinim agora. O que guaxinins gostam de fazer? Cagar. Não, eu não vou fazer isso. Tá, mas olha, mãe, tem uma portinha ali. Será que vamos encontrar? Meu Deus! Olha, louco! Ele é um acrobata! Gente, que... Ai, que bonito! Ah, mas em breve. Tá fechado. Eu adorei os quadros. Lembra muito, tipo, Pop Playtime, né? Ah, eu falei Pop Playtime, ele ficou com medo, tadinho! Ah, tadinho! Olha o que ele anda, ó! De fora, olha que ali, ó. Dá pra ver a linguinha dele. A linguinha Sim. dele é roxa. Que cor que é minha língua? Rosa. Alguém tem a língua roxa igual o Rambley? Ah, mas que coisa massa, fofinha. Meu Deus, o Ali que tá capotando ele nas paredes, né? Dança do guaxinim, galera. Ó, oh, palmas pro guaxinim, né? Só te espera, mãe. Olha isso. Gente, agora eu tô ficando bem cansado. Acho que eu vou ter que dormir um pouquinho. Mas continuem sem mim. Logo vocês vão encontrar um grande amigo meu. Vamos deixar ele dormir então, Alec, procurar. Quem é o grande amigo dele? Quem vocês acham que vai ser? Eu acho que vai ser o leão. Mas ele não gosta do leão, lembra? Por quê? Ele acha que o leão se acha demais. Não é hora de sentar, não. A gente tem que procurar os amigos do Rambley. Mãe, eu acho que o melhor amigo do Rambley é o Finley. Faz sentido, eu acho. Mãe, vai no mar. Ele tá lá no mar? Certo. Ah, não, mas o mar é lá longe. 2000 anos depois. Qual você gostou mais? Desse do deserto ou do mar? Parece... do deserto, eu acho. Eu também, eu achei ele mais bem feito. Yeah! O mar parece que a gente vai entrar nas terras de Frozen. Vamos lá, galera. Opa! Entramos aqui e já pegamos o fim, hein, galera? Olha aqui. Olha o tamanho. É, grande amigo mesmo, né? É. Sejam bem-vindos ao meu parque aquático. Aqui vocês encontrarão várias espécies diferentes. A gente vai encontrar várias e a gente só não vai ver você, Finley, porque você é grande demais pra estar aqui. Tipo, tem os três acoloridinhos, tem a minha melhor alga. Nem parece uma alga, né? Parece um corpinho de uma lagartixa espatifado. Será que o Finley também faz expressões legais que nem o Rambley? Não tem expressão. Finley, que é isso, Finley? Você precisa de mais expressões? Olha o tamanho dessa língua. A língua dele é rosa, pelo menos. Será que a gente é parente dele? Não, não é. O tamanho da língua... Ele é o quê, afinal de contas? Ele é um dragão do mar. Dragão do mar com cauda de sereia, né? Você viu que ele tem uma cauda de sereia? Ah, ele veio... É que ele tá no banco. Mãe,
Você viu os dentinhos dele pra fora? Dentinho? Olha o olhinho dele! Dentão, você quer dizer, né? Os tá, dentão. Ele tá vesgo. Ele é muito fofo. Eu amo ele. Eu acho que o Finley é o meu preferido. Que lindo, cara! Ô, gente, eu não sei se vocês conhecem, mas eu vou apresentar aqui a minha amiga, a Molly McCown! E aí? Quem aí tá afim de fazer um super voo comigo? Molly, a gente já viu que você bate em todos os celeiros. Eu não quero, né? É. Você não é uma boa piloto e você, na verdade, vira do mal depois, né? Ah! Olha o que fizeram comigo! Se vocês não falarem que eu sou melhor que a Opila, eu vou aparecer os seus piores pesadelos. Você é muito mais legal, muito mais bonita que a Opila, tá? Eu prometo. Que barulho foi esse? Nada. Colocar um. Morreu! Sentar. Oh, parece que ela tá de castigo. Oh. Postura. Eu quero aplausos. Gente. Postura um. Ponto. Você! Você aí já se inscreveu no canal? Ativou o sininho? Ou será que não? E também tem que colocar dois. Oh! Oh, que fogo, gente! Ela tá fazendo. É pose pra foto, Alec. Trava na pose. Uau! Eu acho que você pode dar uma voltinha por aqui e você vai encontrar mais uma pessoa. Uma pessoa maligna que fez isso comigo. Vamos lá! Eu vou ajudar vocês a encontrar aquela fedidona voando ainda! Ela sabe voar! Oh, mas não voa aqui não que vai bater a cabeça. Eu tô sentindo o fedorzão dela. Ela tá aqui! Apareça! Você me encontrou, mas eu vou sumir daqui e vocês nunca vão me encontrar! Você ouviu esse pum? Tem alguém aqui nesse outro. Ah, gente, te encontrou, meu. O que aconteceu com você? A dor de barriga veio muito, muito forte. Atravessa até o outro banheiro, olha as unhas dela. Eu acho que o feitiço virou contra o feiticeiro. Perfeito. É melhor a gente dar o fora daqui, porque tá bem fedido, né? Vocês estão sentindo o fedor, galera? Certamente que sim. Só falta o Lloyd agora. É? Onde será que ele tá? Eu acho que eu sei onde aquele leãozinho de meia tigela tá. É por ali, vem comigo! Vai voando, Molly, que a gente tá com bastante pressa, tá? Gostaram das minhas habilidades de voar, né? Agora para tudo! O leão está por aqui, eu estou sentindo! Mas eu só vou te mostrar onde ele tá depois que eu vi o seu... Alec, você tá preparado? Peraí que eu vou tomar até um golinho de água, né? Você já se hidratou hoje, galera? Vocês não estão preparados para isso, então fique de ouvido, hein? Depois dessa eu não vou nem usar minha voz, né? Ficou muito bom! Você merece! Ele tá logo aqui à minha esquerda! Nossa, como ele tá bonito! Vocês vieram para assistir ao meu show! Eu sou um ótimo cantor! Querem ouvir? Mãe, você viu a língua dele? É azul! Ele é todo azul! Ele é fã do Alec Day. É! Tu é nha, balotite, babá! É nha, uá! É nha, uá! E aí, eu sou ou não sou o rei do Índigo Park? E aí, galera, ele é ou não é? Deixa aí nos comentários, porque depois dessa eu vou aí fazer uma lavagem no meu ouvido! Cuidado! Galerinha, deixa o like aí pra gente encontrar... Se vocês não deixarem o like, a gente nunca vai encontrar. Cadê? Mãe, eu achei! Encontramos! E aí, galerinha, beleza? Eu sou o detetive Alec Gold. E eu sou a detetive Lau. E vocês deixaram o like e a gente voltou aqui com Tats
not my neighbor. Porque ficamos sabendo que no final desse jogo tem um boss terrível pra gente enfrentar. Eu tô de olho se vocês vão deixar o like, hein? Nenhum doppelgangster vai passar pela gente no modo pesadelo. E a gente vai descobrir qual é a desse DDD. Meu Deus! Um alien, né? Foi um alien? Os aliens estão invadindo, galerinha. Toma cuidado, por favor. O único jeito de vocês encontrarem esses doppelgangster é usando a lupa. Ainda bem que temos. Vocês têm lupa, gente? Porque senão vocês não conseguem ver a diferença. Meu Deus, que troço é esse? Se você não tem lupa, é melhor você escrever nos comentários. Lupa! Ai, mano. Oi, bruxinha. Vamos reparar em tudo, Arik. Começando... Tá. O nome dela é Dagda. Dagda Crown Crush. Ela tá na lista? Candy Crush! Ela não tá na lista. Nossa, ela nem na lista tá. E se ela não tá na lista, eu já pode dar tchau pra ela? Não, eu já estudei muito sobre esse jogo. E ainda tem como ela estiver... E ainda tem como ela sair desse apartamento e conseguir entrar. Mas como? Olha, mãe, ela mora no apartamento 3 e 4. 3 apartamento, e 4. Andar 3 com a Dagda com o Crush. E ela mora com a Izanami. Bora ligar e ver quem vai atender. Alô, quem tá falando? 4258, anotem aí o número dela. Mas eu aconselho ninguém a ligar, né? Porque ela é uma bruxa. 4258. Ih, eu já esqueci o número, era isso mesmo, 4, gente? 4258. Gol! Toda vez que a gente fala gol, vocês têm que comentar gol, hein? É. Olha! Hello. Izanami falando. Dagda não está em casa. Tá bom. Mas então é ela. Ela não está em casa porque ela acabou de chegar. É. Eu sou uma residente desse círculo astral. Meu apartamento é o 4 no terceiro andar. Isso está certo, né? E a identidade dela? Não, pera, gente, já sei. Eu vou tirar uma foto. Porque eu nunca que vou decorar esse número. Vai lá, Ali, que vamos ver. 9, 6, 5, 8, 4, 5, 8, 6, 3, 2, 1, 9. Tá certo. Ela é uma assustadora de almas. É legal. A minha alma foi embora. Tchau, alma. F pra minha alma. Você pode entrar, tá, bruxinha? Assustadora de almas. Ai, oremos. Oremos. Oremos, oremos, oremos. Se não acontece nada, é porque a gente acertou? Ai, acertou! Espera. Pitch, pitch! É o pêssego, é o homem do pêssego. Pitch, pitch, pitch! Ele é... Pitch, pitch, pitch. Mas e aí? Não, mãe, esse não precisa. Ele pode passar sempre. Você tem certeza? Eu sei. Ele é o dono aqui do prédio? Não, ele é VIP, ele pode. Se tiver errado, é culpa do Alex. Gretelman. Pera, Ali. Já dá pra ver que ele não deu a identidade. Vou perguntar pra ele. Essa é a identidade dele e eu vou ver aqui, galera. Porque no outro eu falei que ele parecia um cara de um filme que eu já assisti. Eu não lembro, ó. Pera. Homem com a cara cheia de... Spins. Hellraiser! Achei! Hellraiser, galera. Só que esse daí deve ser o irmão dele, é o Exael Lanitro. Ele tá na lista, tá? Não tá, não? Exael Lanitro. Vamos abrir lá de novo. Lanitro, tá certo? Tá, tá certo, tá certo. Tira a foto do número. Vamos ser ótimos investigadores dessa vez, galera. Tá, ele mora em qual apartamento? 1, 2. 1, 2. Ele é o doutorador! 2, 3, 5, 3, 2, 5, 9, 6, 8, 9, 8, 6. Dá pra ligar, né? Agora eu quero ligar pra todo mundo. Se ele não tiver em casa, é porque é ele, né? Acho que faz sentido. Aqui. Isso aí é o Lanitro. Ele mora com esse. Com o Barbatos. Então, se o Barbatos ver, pode ser que ele esteja. Alô, eu gostaria de falar com o cara cheio de espinhos na cara? Hello, Barbatos falando. É o Barbatos! Israel não está em casa. É, você pode passar, Israel! Seja muito bem-vindo, cuidado com os espinhos. Ah, não. Eu acho que ele matou. Mentira! Que a gente errou, Alec? É que eu vi, tinha um espinho a mais.
Só me queria falar. Você que tinha que ver. Tá brincando comigo? Quando a gente jogou da primeira vez, também dava pra ligar e a gente não sabia? É. Curve-se a mim, mortal. Drugia Fleurit. Duja Fleurit. Dugia. Ah, tá. Sei lá o nome Cadê dela. Cadê a identidade? Me dá a sua identidade, moça. Drugia Fleurit. Drugia. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove olhos. Nove olhos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Nossa, tem seis dedos um, dois, em cada um. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Gente. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Ela tem 24 dedos. Mentira! Mentira, né? Ah, não. Tá certo, tá certo. Muitos olhos, um nariz pequeno, usa brinco e tem mãos nas cabeças. Quatro mãos vai na cabeça. Quatro mãos vai na cabeça. Ela é designer de pesadelo. Ela constrói os seus pesadelos, galerinha. Tá, 1, 1, 5, 2. Se vocês não comentarem, aqui não. Ela vai fazer você ter pesadelo essa noite, galera. Deixa nos comentários. Aqui não. Lembra que quem comenta ganha nome na plaquinha. Alana Pires, Nicole, Bernardo Antônio. Xbet speaking. É o cara. Drugia não está em casa. Ah, então pode ser ela, né? Não, eu não vou falar. Eu não, ainda não deixo. Não. Olha os bracinhos dela pequenos. Eu consigo também. Vocês conseguem fazer isso? Galera, tenta aí. Eu tenho manchinhas pequenas, ó. Vocês conseguem enxergar minhas mãozinhas? Porque elas são tão pequenininhas. Ah. Briga de mãozinha! Pode passar. Ai, que medo, ai, que medo. Vai, vai. Isso não é um teste de novo, não, né? Quero ver. Aê! Jesus amado! Graças. Moça, você tem um olho sobrando. Oxe. Quê? Ah, não. É, ó. Lilith? Cadê sua identidade? Aqui está. Yeah. Tá, vamos olhar, vamos ver se você pode passar, minha Lilith querida. O apartamento é o 4 no primeiro andar. Ela, Lilith, ela mora com a Nazarete. As duas são bem medonhas, você não acha? Isso. Ela é uma bruxa. Bruxa vampiro. Isso é perigoso, ó. Nariz pontudo pra cima, orelhas pontudas. Espera, só 5 tatuagens tem. 5? Ah, tatuagem de olho. Não é olho dela, ela tem tatuagem de olho. É 5 mesmo. Será que os olhos dela são aqueles primeiros? Os outros 3 ela tatuou? Liga! Vamos ligar. Liga já. Agora que eu sei ligar, eu quero ligar pra todo mundo, gente. Tá, vai. Cadê? Qual que é o andar? Oxi! Quê? Sumiu. Que você fez com o segundo andar? Ai, que susto. Exterminou o segundo andar. Tá, Lilith, é 6996. Alô? Não, vou pôr a lupa, não, né? Mas é pra eu. Mas isso não é o telefone. É pra eu ouvir melhor. A Nazarete! A Lilith não está em casa. É porque ela tá aqui, senhora. Muito obrigada, Lilith, por confirmar. Ai, por favor, ó, a gente deixou você passar. Vai lá com a Nazarete, não quilo a gente. Ah, não. Ah, não. Ah, não. Ah, não! O que a gente tá perdendo, Alec? Eu não sei. Deixa o like, porque a gente não tá encontrando aqui também. Deixa o like. Deixa o like. E se inscreve no canal se você não for inscrito, hein? Queremos chegar a 1 milhão. Frankensteina! Meu Deus, quantas pessoas tem na lista? O nome dela é Nyogta Smog. Ela é uma residente, o apartamento dela é o 1 no segundo andar. Uau! Ela mora com um elefante, Alec. Não mora, não. Mora sim, você foi pro andar errado. Nyogta Smog. Ela é uma... Ela é uma... Quando você... Ah, cavadora de... Nossa. De cemitério. Ah. E ela tem um nariz bem redondo, ó. É uma bola que nem um grande palhaço com os espinhos em cima, né? Uma boca gigantesca. Olha, o telefone é 5. 1, 2, 3. Se fizer um... É o elefante, tá? Olá, Kalgnar speaking. Nyogtia não tá em casa. Kalgnar, era Kalgnar o nome do elefante? Eu acho que não. Era Kalgnar? Era Kalgnar. E a Nyogtia não tá em casa. Deixa eu tirar uma foto aqui, ó, da identidade dela, que daí a gente procura já lá, ó. 98646321381. Não! Eu não aguento, IDF, mais uma vez, Alec, eu não aguento. É um moço, Alec, é um moço!
isso? O nome behind da internet. Eu sei qual. É o... Como que era o nome dele? Que eu mesmo esqueci, gente. O Anonymous! O que você vai pôr? Não! Sai, por favor. Era Anonymous, eu queria... Não era. Sai da... Sai, por favor. E se ele fosse contar, revelar um segredo? Esse tava na lista. Deutates Taranis. Ele é legal, parece. Gostei dele. Deutates Taranis. Ele não é tão assustador. Mas ele parece meio triste, né? Ele é o residente, o apartamento dele é o 3, no terceiro andar. Ele é um aniquilador. Peraí. Tá errado! O quê? É Taranis, não Taranis! Viu só? Foi! Eu tô ficando boa! Tô começando a pensar, gente. Tô começando a pensar. Você vai ver só, esse boss vai ver só. Sim, DDD, venha ajudar. Nossa, isso foi rápido, né? Eu só dei uma vassourada assim. Pá, sai daqui. Obrigada. Agora eu tenho que ver se tá certo. É as mãozinhas de novo. Olá, mãozinhas. Pera que eu vou tirar foto agora de tudo. Eu sou a fotógrafa desse lugar, né? Zort. Omog. Zort. 45-63-25-63-89-47. Viu? Tá sempre certo esses números. Ritualista. Que ritualista. É, a gente nem viu ainda se ele tá na lista, vimos? Zort. Omog. 22. Vamos ligar, Alec. Vamos ligar pra ter certeza, né? Só tem... Não tem mais ninguém. Mas então, ninguém pode atender, né? É. Eu espero que não tenha ninguém aí, porque se tiver ladrão... É, não atendeu. Ou atendeu e desligou o telefone. Não atendeu. Moça, acho melhor você ir correndo. Vai lá ver se não tem ninguém na sua casa mesmo. Muito suspeito isso, vai. Alec, vamos deixar ele passar. Tá. Aparentemente tá tudo certo. Aí sim. Por favor, venha outra pessoa. Eu fui bem... Médica! É aquela irmã da bruxa lá? Tá, cadê a bruxa? A bruxa tá em casa? A bruxa! Aqui, ó. Deixa eu já tirar uma foto... Ah, dela, né? Da Nazarete. Vamos ligar já? 6996? Não pode ser a Nazarete. Lilith! A Nazarete... Ah, ela não tá em casa? Então tá bom, então. É porque ela tá aqui, entendeu? Eu espero que seja ela, né? Vamos ver a identidade, Alec. A identidade Oxe, dela. Cadê a identidade? Moça, dá a identidade, por favor. A gente precisa da sua identidade. Meu Deus, ela é uma menina falando assim, ó. A Nazaré. A Nazarel. 7 chifres. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Eu já contei. Ah, tá bom, então. Eu saí para criar maldições. Deu tudo certo, Nazarete e a Nazarel? Por isso não tá na lista. Aparentemente tá tudo certo, Alec. Se a gente errar, eu não vou fazer a mínima ideia do porquê. Nossa, por favor. Não. Eu achava que o nariz dela tava meio errado. Sério? Por que você liberou ela rápido? Eu falei, eu sabia! Vai. Precisamos prestar mais atenção, Alec. Ó, que nem ele. Vamos ficar de olhos bem abertos, tá? Quem tá com o olho mais aberto? A Lau ou o Alec? Não sei. Você poderia fazer isso nos meus olhos também? Pra gente poder ficar mais de olho? E ele tá sem... Credo. Ele tá sem a identidade, Alec. Cadê sua identidade, rapaz? Abducius Morai. Apartamento 1-3. Ele mora sozinho. Abducius Morai. Ah, ele é mutilador. Que beleza, né? 5-5-13. Mas e se quem tá na casa dele que é o errado? Sangue de Jesus tem poder. Ai, eles ficam meio suspeitos, né? Ó, oh, é, olha, olha. É, minha bateria acabou. Como que eu vou tirar foto, gente? Ele tem uma cicatriz no nariz. Ele não tem nariz, né? É próprio Voldemort. Você é amigo do Voldemort? Mas ele tem um piercing no nariz. Esse jogo tá me traumatizando. Não, Alec, será? Por favor, mãozinha, não pega a gente. Não pega a gente. Ah, não! É o irmão daquele cara! Sim! Espinoso! É o Babados! Barbados. Mas ele não tem baba! Nem barba! Barbados! Barraban! Gente, esse nome é estranho! Oh! 8966-8988-6989. 8966-8988-6989. Era isso? Era. Ele é um caçador de humanos!
tá, tá tudo certo com os dentes dele? Não sei, abre a foto dele ali, vamos ver. Ele tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Exael? Alô? Exael! Exael, os Barbatos não está em casa. Barbatos is not home! Então pode passar. Pode passar, mas estamos de olho em você, senhor caçador de humanos. Não! Ah, Frankenstein de novo! Frankenstein? Ela tá aqui. Niogta Smog. Mãe, liga pra ela! Vamos ver se o Schaugner atende. 5, 1, 2, 3. Alô? Me esqueci o nome do cara estranho. Elefante. Elefante. Schaugner. Schaugner! A Niogta não está em casa. Ah, tá bom. Niogta não está pode em casa. Passar, pode passar. Mãe, eu vou deixar ela passar. Ai, eu tô com medo. A gente olhou tudo. Não tem como não ser você. É, ela era. Agora então não vai ser, né? Não tem como, né? É. Mas espera, vai, vamos olhar tudo só pra, tipo, ter certeza, né? Tá bom. Não! Ó, o nariz! Tem 5 espinhos nesse nariz! Pode ir embora. Não! Chama o DDD nela, Ali! Que chama o DDD nela! Já encontrei o erro, eu tô muito boa, galera. Nem precisei da minha lupa mágica. 3, 3, 2. Vem, DDD! Acaba com ela! Frankensteinazinha tentando enganar a gente na cara dura. Será que todas as pessoas ele enfia na barriga dele? Explica todo esse sangue, né? Ela tem muitos olhos, né, Alec? Muitos olhos, 9 olhos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ela tem 9 olhos. 2. 9 olhos, Alec. 10. 9 olhos. Ela não tem isso. Tem sim. Uma auréola, né? Que nem anjo, mas eu não sei se ela é anjo. O que ela ia estar fazendo aqui com um monte de criatura bizarra, né? É. Ela caiu do céu. Quaxil, o Taos. Ok, ela tem 9 olhos mesmo. E ela levita. Como que a gente ia saber se essa mulher tá levitando? Aqui, ó, o cabelo. Ah, eu achei que o cabelo dela era assim mesmo, assim. Ela conversa por telepatia. Por que ela não tem boca? Ela conversa com o poder da mente. E ela causa... Ela causa... azar. Ela traz azar. Alguma coisa assim. Ela faz azar, galera. Vamos ver se o Yogi atende a gente. 1346. 1, 3, 4, 6. Atenda, iogurte. Por favor, eu quero saber se a Danone pode entrar. Yogi? Yogi, fala. A Quaxil não tá em casa. Ai, galera, é tão difícil saber se isso tá correto. Nossa, gente, eu tô com muito medo. Vai, Ali, que libera ela. Eu não quero nem ver. Se foi errado, foi culpa do Ali. A gente viu tudo. Por quê? Por quê? É a bruxa. Cuidado que a bruxa te pega. Você não é a bruxa. É a bruxa? Não é a bruxa? O que que ela é? Tagda Kronkruash. Ah, ela é uma assustadora de almas. Verdade, é que ela levou minha alma embora e eu nem lembro quem é ela, gente. Ela usa chapéu, coisas na boca, cabeça grande, máscara. Nenhuma vez as identidades estiveram incorretas. O que que você tá fazendo, Elik? Ela tirou minha alma. Ela podia ter escovado seu dente na hora que ela foi tirar. Não é, pelo amor? Izanami, né? Izanami, Nami. Será que ela é parente da Nami? Ninguém atendeu. Então pode ser ela, né? E a amiga dela só não tá em casa ainda, né? Eu vou deixar ela passar, mãe. O parente do Grimace, não faça a gente se arrepender, tá? Eu gosto muito de Grimace, sendo que eu nunca comi, mas eu gosto. Não mata a gente. Esse é o jogo mais difícil do universo! Me desculpe, eu tô alterado, tô alterado, tô alterado! Seja bem-vinda, princesa do vazio obscuro, né? Podre. Tá certo. Como que você sabe que ela tá certa? Ela nem viu? Sim. Aqui, ó, ela tá aqui. Tem uma princesa aqui? Tem uma princesa aqui, entendeu? Yan Luo. Yan Luo, vamos ver se a identidade aqui. Yan Luo? Moça, cadê a pupila do seu zóio, hein? Ela tá, é tá meio... o Herobrine. Ela é o Herobrine.
Ela é o Herobrine. Ela é o Herobrine. Por quê? Porque ela tem olho branco. Hã? Tá certinho o número da identidade dela, galera. Ela é a princesa da morte. Morte feia. E ela tem um nariz pequeno. Vamos ver se eu tenho um nariz pequeno mesmo. Tá meio grande. Eu acho que podia fazer uma cirurgia pra diminuir um pouquinho ainda, hein, moça? Tá, mas... Será que o Orcus tá lá? Orcus? Hello, Orcus falando. Eu quero saber se a princesa da morte não tá em casa. Ah, tá bom, então. Pode passar. Oh, não. Gente, não é possível, tá? Não é possível que a gente esteja tão errado, porque a gente não tá. Seja bem-vindo, moço que não está Meu na... Deus. Tá sim, ele tá na lista. Credo, né? Essa Star é estranha. É, ele tem uma cara de triste, gente. Tem até umas flechas aqui apontando. Olha a minha cara de triste, gente. Tadinho. Teutates Taranis. Parece o nome de uma aranha. É, Taranis. Taturana. Teutates Taranis. Vamos ver se tá certo. Teutates Taranis 33. Acho melhor a gente ligar pro Apush Xabalba e ver se tá tudo certo, né? Moça, você precisa marcar um psicólogo pro seu companheiro. O Put tá falando. É, tá. O Teutates não tá em casa. Abre pra ele agora. Se eu abrir, você fica feliz? Você me dá um sorriso? Não, eu não quero olhar. Mulher? Não, já tá errado. Já tá errado. Por quê? Já tá errado. Por que tá errado? Tá errado, mãe. A cor do vestido. Como que você sabe a cor do vestido dela? Não é esse, mãe. Peraí, ó. O nome dela é Izanami Yomi. Tá aí. É, qual que tá? Izanami Yomi. A Izanami é um homem. Quê? Ela saiu para distorcer algumas caras, Alec. Que beleza, né, moça? 3, 4. Ela é amiga lá da que tira as almas das pessoas, né? Ela tira as almas e outra vai lá e deforma a cara, né? Claro, né? Por que não? E eu vou tentar ligar pra Dagda, tá? 4258. Pera só um minuto, tá? Se você é de verdade, a Dagda vai nos dizer. Dagda? Dagda? Quê? Ninguém atendeu. Ah, não. A gente deixou a Dagda passar? Eu não sei mais se foi nessa rodada, se foi em outra. Tá, vai na lista. Ai, eu não vi ainda a identidade. 23568-9986-532. Tá, o olho dela tá escondido ali, tem um fio de cabelo aqui, a boca dela tá normal. Olha aqui, o negócio é o seguinte, eu vou deixar você passar. Mas, por favor, não esteja mentindo para a gente. É só isso que eu te peço, por favor. Olhar. Eu vou pelo som. Vai! É a irmã! Moça, sua irmã acabou de chegar, então. Que irmã? A companheira de quarto dela? Então ela vai atender o telefone. 4258, Izanami. Você já chegou no seu quarto aí? É. 4258. Por isso que não tinha ninguém, então pode ser ela. Izanami. A Dagda tá aqui, Izanami. Chegou logo em seguida. É, ela não tá em casa? É porque ela tá aqui, beleza? Ela está aqui. Dagda Kron Kruashi. Ah, por favor, vai lá com a fecha, sua. Fecha. Vai lá com a Nami, a Nami, Zami, Zami, Nami, Nami, Nami. Barbate like! Oi, Barbatos! Barba! 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Calma. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 chifres, é isso mesmo. Barbatos, caçou muitos humanos hoje? Caçou. Ele tem um nariz pequeno, mais ou menos. Duas tatuagens, dentes grandes, olhos pequenos. Eu vou ligar pro Exael, o torturador. Exael? Eu acho que ele vai quebrar o telefone. Quando ele for atender? É, porque ele vai colocar na orelha e vai quebrar. Caramba! Exael. Ai, é Corpatos! Quê? Exael e eu estou... Ah! Te peguei no pulo, no flagra, no pulo do flagra. O DDD vai te pegar. Viu só, gente? Qualquer coisa que você esquece pode ser o fim. Sim, vai, DDD, por favor. Pronto. Gente, tava os dois na casa. Tava os dois lá. Ali que tava os dois. Moço, é você? Aê. É Anonymous.
Anona? O que, que é isso? Animals? Anone. Eu não sei, vai que tem que escrever em inglês. Pera aí, deixa eu... Assim que é anônimo. Ah, tá, certeza? Eu já tava... Aê, foi. Vai. Eu devia ter pesquisado, gente. O Eric não deixou pesquisar. Imagina se morre porque erra. Essa tava na lista, eu vi. Eu achei até que ela legal. Yeah. Star, o nome dela. Estrela? Mãe, que Star? O quê? Star. Que Star? 3-2 ela mora, Ali. 3-2. Já bora ligar. Ai, ela causa peste, Ali. Eu achei que ela matava pet. Nossa, daí eu não aceitava de jeito nenhum. Eu não deixava ela sem entrar nesse prédio, mas nem se ela fosse a dona do prédio, entendeu? Ah, não, aí não. Mano, não parece um lagarto? Parece! Por causa que ela é verde e os lagartos têm bastante verruga. Olha no pescoço dela. Isso é ruga. Ruga. Verruga, gente! Já tava achando que ela tava cheia de verruga. Ela tem nariz comprido? Temos um nariz comprido. Ela vai daqui até aqui com o nariz. E ela tem um sorriso bem grande, né? Assim. Não, não tem não. Claro que tem. Uma cabeça redonda. E cabelos enrolados e olhos grandes. Ela tem cabelo enrolado. E olhos grandes. E olhos bem grandes. Vocês têm cabelo enrolado ou liso, galera? A da minha mãe é enrolada. O meu cabelo é enrolado. Às vezes eu aliso ele. Então... Sério que seu cabelo é enrolado? Não? Sim. Sério? Você não sabia que meu cabelo é enrolado, menina? É? Meu cabelo é enrolado? Sério? Ah! Para de ser doida! Vamos deixar a Star passar? Não, eu deixo. Ah, não, eu tô com medo. Ah, eu tô com medo! Vai que não, eu não tô errado! Não, não. Fecha, fecha! Não, eu não quero ver. Eu não quero Star, ver. Star. Por favor. Star no céu. Agora é o vampirinho? Não, tá errado. Como você sabe, Carmen? Que cadeado é esse? Ele tem um cadeado? É uma coleira. Alguém tá prendendo esse menino. O que tá acontecendo, menino? Ele tem olhos de croba. Croba? Ai, o iogurte! Sotote! Você não sabia? Iogurte sotote. Muito bem. Iogurte Todd. É verdade. Iogurte com todinho. Vocês preferem iogurte ou todinho? Iogurte. Todinho. Iogurte. Ele mora no 2-4 e ele foi consumir sangue. Quê? É porque ele é um vampiro mesmo? Acho melhor a gente ligar pra ele, Alec. Ele não é o verdadeiro. O que você tá fazendo aí, menino? Porque eu... Vamos ligar pro número. Tá. 1-3-4-6. Anjinha, fala pra gente se o iogurte tá aqui. Você vai ficar passando mal agora com esse ketchup na cara. Quaxiu? O iogurte. Ah, o iogurte não tá em casa. E o todinho. E o todinho, né? Alguém aí tem a chave pro cadeado? Eu tenho a chave. Qual a chave é essa? A chave. Ah! Eu tô com medo. Eu não. Vamos logo. Ele vai nos matar. Decepção. Meu Deus do céu! Três vezes. Que é isso, galera? Que é ela? Que ela faz? Que eu gostei de você? Ela tem um cadeado também, Alec. Tadinha. Não, pera. Vai. É moça? Você tem identidade, por favor? Não, ela não é do prédio. Ela veio nos avisar um troço. What? Mas já pergunta, já que ela não saiu daqui, né? A identidade dela? Não, ela não tem. Question. Pera. Que é isso? Três vezes. Alec, calma. E se for, tiver que ligar? 3-3-3. 3-3-3. Errou! Pede a identidade dela, Alec. Moça, me dá sua identidade, por favor. Três vezes. Deixa ela passar. Ai, meu Deus, deixa ela passar. Só não mata a gente, por favor. Oxi. Três vezes, Alec. Vai que entra três vezes. Vai, de novo, mais uma. Entra mais uma e essa é a última. Ah, não. Tchau. Fala que foi isso. Três vezes a gente deixou você passar. Ai, por favor. Foi. Olá, mano. É o cara espinhoso de novo. Ele tá na lista? Ele tá. Exael Lanitro. A gente não deixou entrar ainda nenhum? Não. Tá, então pode passar. Ai, meu Deus. Esse é o boss!
Você quer jogar um jogo? Não, não, agora que eu vi que o boss é um palhaço, eu não quero. Alec, por favor, Alec. Eu tô com medo, não! Galera, sim ou não? Você. Ele ficou bravo com a gente, Alec! Vamos chamar o DDD! O DDD! Será que o DDD vem buscar esse palhaço horroroso? Será? 3, 3, 1, 2, DDD! 3, 3, 1, 2. Tem um palhaço aqui que quer jogar um jogo! Tem um palhaço! Ele quer nos matar! É o jogo da morte. Você entrou em contato com o DDD. Ah! Você... DDD completo, blá, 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 blá. Ele matou o DDD. Ele voltou, vamos brincar. Meu Deus, a gente vai ter que jogar com ele, Alec. Ah. Presta atenção, gente, presta atenção, ó. Ele só vai explicar uma vez. A gente vai jogar cartas e o vencedor... é o que acabar com as cartas primeiro. Vamos jogar melhor de três. Boa sorte! Calma, Alec, calma. Muita calma, calma, calma. Qual carta ele lançou? Ele nem mostrou, né? Se tem, pô, veja a mesa. Se ele pôs um seis, tá? Ah, essas outras aqui também pode? Eu vou lançar aqui. Ai, eu acho que isso vai dar ruim. Comprei mais um. Vai na 5. Joga 5 agora. Ou ele jogou alguma coisa? Veja a mesa. Ele jogou mais um. Ah, tá. Então. Então vai, na 5. 5. 5. Agora você joga um 2. Não dá. As. As. 9. Então, 2. 2. Morri. Ele ganhou um de 3 já, Alec. Ó, pera. Ganhamos mais um? É, ele deu 10. Será que a gente já usa? Melhor não, não, né? Vamos, ó, ele deu 10, vamos dar 3. Eu vou dar mais um. Ele ficou nervoso com a gente. 2, 3, então. Que é aquilo? Não, põe um 2 também. Põe um 2, ele deu 2, você dá 2. 2, 3 e 7. Que? Venci! Agora quem... Nesh, agora quem vai vence. Agora quem conseguir vai vencer, porque já ficou 1-1, empatamos com esse palhaço feio. Tem que já dar aqui. Não, veja, veja a mesa. Olha, ele deu 10. Ah, tá. Só dá pra atacar aqui, então vai aqui, né? Vamos perder. 2. Vou dar 4. 6. Yeah! Perdemos. 6. K. Ah, ganhou! Ganhei! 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 Vai se ver em breve, da próxima vez você não vai ganhar. Ganhamos! Mas a questão é, ganhamos o quê? Ganhamos a rodada! Derrotamos um pesadelo! Ilha das Bonecas Mortas! A Amanda Aventureira foi longe demais. Ela sumiu com o Uli e ainda quer levar a gente para uma tal de Ilha das Bonecas Mortas. Será que é lá que o Uli tá? E aí, galerinha, beleza? Eu sou o Alec Go! E eu sou a Lau! E a Amanda Aventureira voltou! Que é isso? Me deixe sair da TV? Não deixe sair, não! Vocês querem deixar a Amanda sair da TV, galerinha? Não! Se você não quer, comenta aí, fora Amanda! Meu Deus, um olho! Tá, eu acho que essa é a abertura mais bizarra de todas as Amandas que já teve. É. Mãe, que é isso? Ah, aquilo foi uma carne! Que louco! Dá start logo, eu não quero ver isso não! Fora Amanda! O jogo mudou, galerinha. A gente tá num lugar diferente agora. Parece que é uma biblioteca, Alec. E a gente pode mexer a gente mesmo. A gente pode ir embora? Não! Ah, tá. Não, não pode ir embora, galerinha. O Uli! Oi, galerinha! A Amanda me prendeu em um lugar muito escuro e suspeito. Pra me salvar, vocês precisam deixar o like aí, tá? Por favor, deixa o like antes que aconteça o pior! A gente vai deixar o like pra você, Uli. Claro! Eu adoro o Uli, galera. O Uli é muito fofinho, tadinho. Tá, beleza, né? Agora é meia-noite, Alec. Como você sabe? Eu olhei no relógio. Meia-noite. Por que que a gente tá numa biblioteca meia-noite, hein? A gente acordou aqui. A gente acordou aqui, então? Quem trouxe a gente aqui? Amanda?
Ai, eu tô sentindo que isso vai dar ruim. Mãe, eu tô com medo. O que tem aqui? Cantinho da criança e tem uma maçã. Você viu? Tem uma maçã. Eu acho que a gente não tá dentro da fita ainda. Mas a gente tava dentro da fita em alguma hora? Eu achei que agora. Oxi, você achou que a gente tava dentro de uma fita? Aham. Eu não cabo dentro de uma fita. Não, dessa fita aqui. Ó, já sabemos onde vamos ver a Amanda, né? Tem a Amanda... Read. Leia. Head. Head é a cabeça. Por que que a Amanda tá aqui? Eu sei o que que é head. É a Amanda tira a sua cabeça. Que horror. Olha só esse tapetinho cheio de bullies. Bullies. 1, 2, 3, ulinhos. 4, 5, 6. Quando tá com sono, né, conta carneirinhos. Não, conta ulinhos. Ulinhos? Um ulinho, dois ulinhos, três... Quantos ulinhos vocês precisam pra pegar no sono? 2000. Temos livros jogados aqui na biblioteca, né? Por que não? Aqui, ó, tem fita. Isso é fita? Não, não é fita. Alô? Tem alguém aqui que não seja a Amanda, porque eu não quero ver a Amanda, tá? É, eu não quero ver a Amanda. Ela vai logo pensar. Vamos tirar a cabeça dele? Eu é mesmo. Tem uma carta, um bilhete. Ei, Margarete. Eu não sou a Margarete, eu sou a Lau. É, você tá no número errado. Eu encontrei uma fita estranha nos livros que foram devolvidos. Ainda não olhei, mas eu estava esperando que você poderia dar uma olhada. Ele tá ali no armário trancado. Você lembra o código, né? Também você pode... Você ouviu um barulho? Ouvi, né? Tá, isso não foi legal. Vamos ver as regras, gente. Vamos ver o que ela tá falando aqui, ó. Você pode precisar dar uma olhadinha em alguns livros. Me disseram que eles foram rasurados. Eu juro que essa é a quinta vez esse mês. Poderia dar uma volta na biblioteca e ver se você consegue encontrá-los? E não fique acordado até tarde. Tenha uma boa noite, Sophie. Já é meia-noite, mulher. Meia-noite, já tá tarde. Ó o código ali, Alex, você viu? Tá. Qual que é o a código? Fita, gente, a fita tá aqui dentro desse código. Qual que é o código? Tenta o seu aniversário. 2602. Tadã! Tá, mas ela falou ali, né? Alguma coisa que a gente precisa ver nos livros, Alec. Aqui, ó. Oi, eu sou a Wendy Wimmy, o seu assistente personalizado. Escaneei um livro usando o scanner para ver quem retirou. Pega esse livro, dá pra pegar? Dá pra pegar, deu mãozinho. A gente passa no scanner. Oh! Alguém rasurou o livro. Greg the Grape. Espera, pronto. Será que vai ser 6? A gente tem que encontrar outros livros. Ah, mas que gente, será que em cada livro tá um número? Será? Então bora, procura mais... Ah, meu Deus do céu. Será que tem alguém no banheiro, Alec? Arô? Cuidado aí, tá? Vai entupir a privada. Cuidado com a sua diarreia, tá? Fica de olho, Alec. Tem 50 milhões de livros aqui. Opa! O que, que era aquilo ali? Ah, que... Meu Deus, eu achei que tinha uma pessoa aqui observando a gente. Você viu? Era o livro. Que medonho. Tá, eu fico tensa nesses jogos da Amanda, porque pode acontecer coisas do nada. Do Neida. Esse livro aqui, esse livro do chão. Mole Melon. Ah. Esse. O que, que é esse livro? Esse rasurou. 5. Anota aí pra gente, galera. Tem o número 6, tem o número 5. Tá, bora. 5. 6, 5. Tá, e agora? Vai, mais livro, espera. Galera. Espera. 4. O que você acha que vai ser 6, 5, 4, 3? Aham. Se for, vai ser muita sorte. Não, não é. Oh, o Mapamundi ali! Mapamundi não, né? O globo terrestre. Diga-me da onde você é, inscrito querido, porque lembra que quem comenta... Ganha nome na plaquinha. Raquel, Jadson, Mara Lima, Lucas Cruz e Arthur Gol. Eu queria ser de qualquer lugar que não fosse aqui nessa biblioteca. Mãe, medonha. mãe. Esse livro não tava aqui. Olha, é aquela menina. É aquela menina que tava observando a gente. Ah, não quero saber. Você não tá achando suspeito, não? Que tá aparecendo livro do nada? É? Como? Oh! Tem uma coisinha aqui verde. What? Que é? Que? Oxe! Alguém vomitou aqui? Que nojo! Gente, eu tô lendo um livro super legal chamado Homem-Cão! E você?
sei, vocês leem alguma coisa, galerinha? Ler é muito importante. Mãe, tanto que não sei. Não tinha aquilo ali. Se esconde atrás desse livro assustador, né? Parece uma noz gigante do mal. Gente, o que que tá acontecendo? O que que é esse barulho? Vai dar susto. Vai dar susto. Esse livro não tava aqui. Oito? Oito. Só oito. Oito. Pra cima, espera. Pra cima. O quê? Isso, então esse é o quarto. Será? Nossa, gente, eu não pensei nisso não. Então aqui oito é o último. Oito é o último, o quarto. Só falta mais um número. Ali, que procura. Os livros estão surgindo de repente, do nada. Eu aposto que tem a ver com aquele barulho ali. Tipo, faz aquele prul, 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 lá em cima, daí de repente aparece um livro? Vocês não acham que isso é suspeito? Mãe, é! Esse livro também não tava aqui, não? Não tava, não. Fala tava. Que é nele. É parece um coração, né? Não, é três, é três. Coração. Um, dois, três! Não deu. E se não for essa a ordem? Vamos tentar. Seis. Põe o três. Três. Cinco. E o oito lá no quatro. Vamos ver se é isso. Falei mesmo. Que o oito era o último. Galera, tem que dar certo. Ué, você falou que o oito era o... Ah, pelo amor. Estão preparados? Estão preparados? Que... Deixe. Vamos planejar uma viagem. É legal, né? Com a Amanda Aventureira. Empolgante. Eu não sei se eu tô preparada, Alec. Eu tô. Eu achei que a gente tava na fita, não na vida real. Vamos começar isso. Gente, começou Amanda Aventureira. Amanda Aventureira. Poxa, cadê o Uli? Cadê o Uli, Amanda? Cadê o Uli? Por que que o Uli tava preto? Ah, não, vai dar ruim. Oi, amigos, eu sou a Amanda. Uou. Você já quis ir para longe, longe? Bom, agora a gente pode. Como? Como? Pelo menos na nossa imaginação. Uou! Com o meu trem mágico! Se você pudesse visitar qualquer pessoa no mundo, quem você iria ver? O Uli! O Uli! A gente quer saber onde você enfiou o Uli! Todo mundo escreve aí! Uli! Não, é dois O, é dois O! Ah, não! Sim! Se você conseguir encontrar ele... Eu adoro pensar em todos os lugares que eu gostaria de ir. Vamos planejar uma viagem. Eu fiz imagens de todos os lugares que eu quero ir. Que? Vocês reconhecem este? Eu quero que vocês me digam da onde que é essa... Não, fala! Do Brasil. Mas tá muito escuro aqui, gente. Será que a gente tem que ligar a lâmpada? Ou abrir a cortina? Abrir a cortina. Mas e se a gente... Não, se a gente abrir a cortina e levar um jumpscare, imagina tem já algum negócio ali atrás aí. Você vai abrir a cortina. Você tá me zoando. Gente, se prepara. Tá de dia num jogo de terror. Que dia lindo. Até ficou menos terrorizante, né? É. Olá. Tem três lugares que a Amanda quer ir. Torre Eiffel. Vocês conhecem? É esse relógio. É uma torre, né? Seria um lugar legal pra ir, mas a Torre Eiffel não fica aí, bobinho. Então fica... Castelo. Nossa, você não consegue descobrir? Tá, mãe, a gente vai na Pirâmide Eiffel. A Torre Eiffel é em Paris. Eu sabia, mas a gente tem que trollar, né, Amanda? É pra isso que você está aqui, querida. Ah, agora que aparece? Então agora a gente vai pra Paris, galera. Só que a Amanda não tem dinheiro. Alguém quer emprestar dinheiro pra Amanda? Você tem moedinha aí, Alec? Eu tenho. Ah, ela vai pegar do cofre. Eu sempre quis um porquinho assim, galera. A gente vai tirar o buraquinho ou a gente vai quebrar? Boa pergunta. Aparentemente ainda é na porrada, né? Ela tá assim, galera. Isso vai ser divertido. Boa noite, senhor Pig. Oxe, não quebrou nada. Não! Da onde que ela tirou esse troço gigante? Let's count them together. Por que que ela só tem quatro dedos? Meu Deus, só quatro. Ela tem cinco moedas, mas só tem quatro dedos. Qual dedo que tá faltando dela? É esse aqui assim, ó? Não, é esse, ó. É esse, é esse. Ela tá assim, ó. Gente, eu não consigo. Não dá. Galera, vocês sabiam que ela só tinha quatro dedos? É pro horizonte. O próximo lugar que eu quero ir é muito especial, porque é onde o nosso amigo Gretchen está. Vamos para a Ilha das Bonecas Mortas! Aonde poderia ser isso? Ilha das Bonecas Mortas!
eu não quero ir pra esse lugar, gente. Tem uma ilha que tem bonecas que estão mortas, é sério isso? É no Rio de Janeiro. Ah, não, aí não. O Uli deve estar lá, né? Nossa, essa viagem vai demorar um século para acontecer, né? Ah, pera, pera, ilha das bonecas... Eu acho que é aqui. Mas a ilha não é pirâmide? Agora a gente vai pro México! Riva México! Mãe! Mãe! Que é aquilo? Ela viu? De qualquer forma, o ticket custa 3 moedas. A gente tem 3 moedas certinho. Que pena, a gente vai ter que ir pra ilha das bonecas mortas, Alec. Eu posso vender algum desses por algumas moedas. Qual você acha que pode nos dar mais dinheiro? O mais assustador não, da magia. Não, não, não. Ah, mas pra mim o mais assustador é essa galinha. O olho dela tá brilhando e... eu morro de medo de galinha, galera. Morro de medo de galinha. Tá brincando, vai ser o ursinho. Não, o ursinho tá sem zóio. Você acha que ele vai dar dinheiro? O palhaço parece estar ali com a cabeça quebrada. Você realmente acha que eu vou conseguir dinheiro por esse negócio velho, galinha? Vamos vender o senhor Restore, engraçado. Ele é muito assustador. Eu também acho. Eu espero que ele faça outra pessoa sorrir. Gente, isso funciona? Se eu jogar alguma coisa pro céu, vai cair dinheiro? Ah, não tem dinheiro. Que pena. Imagina se jogasse pro céu e caísse dinheiro, ó. Que coisa, né? Tá. Aonde que acontece a história do Jack o Estripador? Eu sei onde acontece. Eu acho que é aqui. Eu sei onde acontece. Você conhece? É aí mesmo, em Londres. Ah. E agora a gente vai pra Londres. Mas custa 4 moedas. Mãe, a gente nem tá indo. Por quê? É verdade, né? A gente não tá indo pra lugar nenhum. É na imaginação. Você tá imaginando? Não. Tá bom. Ai, ela não vai poder ir mais porque não tem mais dinheiro. Eu deixei uma moeda no meu bolso. Agora eu tenho 4. É o suficiente pra nossa próxima parada. Gente, o que é? Um gambá? Um rato gigante? É um gambá. Que nojo! Solta! Ele deixou moedas. Ele se fingiu de morto, Alec. Você viu? Você sabia que gambá se finge de morto? Ah, não! Ele comeu uma moeda minha! Ah, tá. Achei que ele tinha dado moeda. Ih, a Amanda tá ficando triste, nervosa. Todo mundo sabe o que acontece daí, né? É. Eu quero ir na minha viagem! Onde que eu posso encontrar mais moedas agora? Ah, é pra gente apontar onde que pode ter mais moeda? Pera, então... não sei também. Só dá pra clicar. Mas peraí, Alec. Se a gente tá indo viajar na imaginação, por que a gente tem que pagar com dinheiro de verdade? Mas olha, mãe, aqui, ó. Tinha que ser dinheiro de mentira. Nossa, você é esperto. Sempre tem vários tipos de coisas atrás do sofá. Ela encontrou uma... oh, louco! A gente tem 6 moedas agora. Estamos ricos. Menos 4. Olha, é hora de pegar o próximo trem. Vamos lá. Mas é, por que, que a gente não é? A gente não foi pros outros lugares, né, Amanda? Mas eu gostei do trenzinho, eu ia querer um trenzinho aqui assim. Ah, não gostei. Nossa, isso é divertido, eu acho. Mas eu queria poder ir ver pessoalmente. Oh! Acabou já? Acabou. Amanda! Foi isso, Amanda? Ah! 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 Não, não me mata! Era isso, Alec, era isso que tava lá em cima. Que a gente vai pegar uma fita da mão da Amanda monstruosa. Não pega, Alec. Não vou pegar. Ele chamando com a mãozinha. Vem logo, pega. Não vou pegar. Eu tenho certeza que a hora que a gente for pegar, ele vai pular na gente. Ah, vocês iriam, galera, pegar. Mas eu posso pegar? Não, melhor não. Alec, a gente vai ir de... não, pera. Vai devagarzinho. Eita, você tá bravo, né? Creia, não é o nosso fim. Oh! Tá, né? Ele saiu dali? Ele esse tempo todo fazendo aqueles barulhos, ali que mora ali em cima e ele tacou uma fita. O que que tá escrito nessa fita? Me assista! Não vai ser coisa boa, Alec. É, não vai ser coisa boa. Eu me sinto muito solitária aqui à noite. Tem uma lenda que tem um brinquedo especial enterrado aqui em algum lugar. Aí, galerinha. Ó, escova, uma de cada cor aqui também tem, né? Ó! O gambá lá, Alec, o gambá.
Por que ela tá com o olho espugalhado? Eu não sei. Mas não devíamos falar sobre eles. Eu conheço, oi, Amanda. Oh! Meu Deus, mãe, que isso? Tá, já era, é agora. Eu acho que todos nós ficamos um pouco com medo à noite, né? Do que você tem medo? Eu tenho medo de você. Amanda! Amanda, para! Esteja preparado para uma aventura outono de 2024. Mãe, eu vou morrer nessa aventura. O que vocês acharam, gente, dessa demo da Amanda? Eu achei que tá bem legal. Eu gostei. Que tá muito assustador. É, também. Eu gostei mais do que dos primeiros. O que vocês... Ai, ó! Só essa parte aqui, pronto, já tá com meu coração na mão. Lembra de se inscrever aí no canal pra gente chegar em 1 milhão de seguidores. Você viu que apareceu uma cruzadinha ali? Coisa de pôr palavrinha, palavras cruzadas, sei lá o quê? O que é isso? É uma pista do que tem pra acontecer? O Alec foi de F, gente. Eu vou ter que levar ele pro médico agora. Chamem o Samu! Se inscreve no canal e deixa o like! Tchau! Não assista a fita da Amanda! Ah!